Sobre proteção de Deus, demos por aberto os trabalhos da 66ª reunião ordinária da terceira sessão legislativa do segundo período da 18ª legislatura. Pedimos ao secretário para a leitura da ata anterior. Ata 5.730. Ata da 65ª reunião ordinária da terceira sessão legislativa, segundo período da 18ª legislatura. Aos 7 dias do mês de outubro de 2019, sob a presidência do vereador Vone Schurman, reuniram-se 14 senhores vereadores, ausentes os edis, Tiago de Oliveira e Aida Hoffer. A ata da reunião foi lida e aprovada sem emendas ou ressalvas. Foi lido o expediente que deu entrada à casa. Foram deferidas as indicações de números 6.280 a 6.352, juntamente com as moções simples de número 024. Projeto de lei complementar 029 foi arquivado pelo autor com a vinda da presidência. Ordem do dia. Foi apreciada e votada a matéria constante da pauta. Projeto de lei número 083, juntamente com a emenda supressiva número 001. Projeto de decreto legislativo número 020. Pedidos de informação 242 a 245, moções legislativas 395 e 396, requerimentos 218 a 220, redação final 081, todas aprovadas. Horários dos partidos: MDB, David Moro; Cidadania, Maurício Batalha Machado; PSC, Chagas; PSD, Jean-Pierre Jair Júnior; PP, Luiz Marim; Democratas, Sargento Sobrinho. Pequeno expediente. Sargento Sobrinho, envio de ofício de congratulações à Secretaria de Assistência Social pela organização, quando da realização da eleição de conselheiro tutelar, de igual teor e conselheiros tutelares eleitos. Ao Bispo Diocesano, pela forma de conduzir a cerimônia dos crismados, todos os eventos realizados no último final de semana. Maurício Batalha Machado, envio de ofício de condolências à família indutada pelo falecimento da senhora Sila Bajo. Por decisão do plenário, em nome de todos. Nada mais havendo, a reunião foi encerrada às 20h10, lavrando-se esta ata, sala das sessões, em 7 de outubro de 2019. Colocamos em votação a ata 5.730. Os vereadores concordam e permaneçam como estão. Aprovado. Passamos agora ao momento bíblico. Preparativo e recado dos anjos. Vi então outro anjo que voava pelo meio do céu, tendo um evangelho eterno para anunciar aos habitantes da terra e toda a nação, a tribo, a língua e ao povo a linguagem do Senhor. Clamava em alta voz: temei a Deus e dai-lhe glória, porque a sua chegada é a hora do julgamento. Adorai aquele que fez o céu e a terra, o mar e as fontes, e deu ao que beber. Palavras da salvação. Passamos então ao secretário para a leitura. Projeto de lei número 112. Dispõe sobre o uso dos bens municipais situados no calçadão da Praça João Costa e das outras providências. Prefeito Antônio Seron. Moção simples número 0025. Solicita ao excelentíssimo prefeito do município de Lages, à Secretaria Municipal de Obras e Infraestrutura e à Secretaria de Meio Ambiente a recuperação da Praça Maria Sasso, localizada no bairro Jardim Panorâmico. Vone Schurman. Os vereadores quiserem justificar as suas indicações, vereador Maurício Batalha, vereador Pedro Figueiredo, vereador Jair Júnior, vereador Ivanildo, Osni Freitas, Sargento Sobrinho. Com a palavra, então, o vereador Sargento Sobrinho, por até 3 minutos. Senhor presidente, senhores vereadores, plateia que nos assiste, um abraço aí ao nosso amigo Joinha, ex-funcionário dessa casa, sempre é bom vê-lo por aí. E as pessoas que nos acompanham pelos meios de comunicação. Então, senhor presidente, senhores vereadores, como já tinha anunciado,
tenho data marcada para a saída dessa casa e estou com o pé no fundo. Hoje diminuiu um pouco o ritmo, são somente 24 indicações, né, onde a gente tem rodado em todos os bairros, mas eu vou citar somente uma das 24 e vou até esclarecer o meu posicionamento. É o nosso famoso binário, né? Aquilo que nos causa bastante entristecimento da forma que ele foi colocado. Como eu sempre falei, ninguém é contra o desenvolvimento do município, mas a forma que foi feita a colocação. Então, a gente, da maneira que está, a gente está tentando orientar para tentar minimizar alguns problemas que a gente tem visto ali. E ali na rua Frei Gabriel, com a Avenida Belisário Ramos, botaram um semáforo intermitente ali, né? Então, a gente pede a retirada daquele semáforo, principalmente as pessoas que ainda não têm o hábito ainda de conhecer a sinalização pelo completo, e às vezes fica ali esperando, achando que aquele semáforo intermitente ele vai dar o sinal verde ou vermelho, confundindo ali os usuários, as pessoas que ali transitam e às vezes até fazendo fila. Então, que retire aquele semáforo, mesmo eu sendo contra o binário, não só eu, mas contra muitas pessoas, né, vereador Jair, que fizemos bastante reuniões, e que sinalize de forma adequada, porque também só o tirar e deixar daquela maneira que ali vai ficar, poderá estar causando acidente ali naquele local. Então, de todas as 24 indicações, eu faço referência a essa, né? E também nos bairros que a gente entrou aí, vários bairros da cidade, né, desde asfaltamento, melhorias, limpeza de tubulação, esgoto a céu aberto, enfim, tem uma série de serviços aí para a atual administração. Obrigado, senhor presidente. Obrigado, vereador Sargento Sobrinho. Pela ordem, vereador Jean. Senhor presidente, gostaria de solicitar, nós temos um requerimento 194 que trata sobre audiência pública, violência institucional e os impactos para os serviços da saúde. O horário dela está para as 19 horas. Pela solicitação dos funcionários, a gente gostaria de adiantar para as 18 horas, para que todos os funcionários já saiam do serviço e possam vir prestigiar a audiência. Se possível, eu gostaria então de fazer essa alteração do horário. Muito obrigado, presidente. Colocamos, então, em votação o pedido do vereador Jean. Os vereadores concordam, permaneçam como estão. Aprovado. Vereador Gerson Omar. Vereador João Maria Chagas. Vereador Luiz Marim. Cumprimento o presidente Vone, nobres colegas, aos que estão no plenário. Silvia, boa noite. Em seu nome, cumprimento os demais. Aos que nos assistem em suas residências. Senhor presidente, nós temos aqui 20 indicações, mas eu só vou comentar uma ou duas. E lembrar o vereador Jean e o vereador Sobrinho, que vocês são vereadores, sim. Quem fala que em suplente é por causa do ciúme. Ciúme de homem é triste. Enquanto estiverem aqui, estão vereadores. A hora que saírem, passo para a suplência. Senhor presidente, essas 20 indicações, eu até às vezes fico assim, porque parece marcação, são lá do bairro São Miguel e bairro da Penha. Parece que não querem lhe atender, igual a pouca força do vereador Sobrinho lá naquela rua. Então, aqui são 20 indicações, mas é coisinha, o povo quer coisa pequena. É boca de lobo, patrulhamento, roçada, é coisinha, que é só ter boa vontade de ir lá e fazer. Então, o que eles nos pedem aqui, olha, a gente às vezes fica até com vergonha. Depois falam mal dos vereadores, né? Porque o vereador não dá jeito, e aquela coisa toda. Mas, enfim, senhor presidente, desculpe eu invadir a sua região, mas é Lages também, né? Então, nós estamos aqui, só Penha e São Miguel hoje. Muito obrigado. Obrigado, senhor Luiz. Nós temos ali o viaduto ali, mas ali não tem nenhuma porteira. Está aberto para todo mundo trabalhar. Se fosse no Guarujá, o Chagas queria ele vender um terreno para o senhor lá, no Guarujá. Mas nós vamos, senhor Luiz,
justamente está dessa forma, vários pedidos. Eles estão esperando para fazer a força-tarefa agora esse mês, né? Mas tem coisa que não dá para esperar. Por exemplo, temos esgoto lá, céu aberto, que não dá para esperar. Mas me ajude, me ajude. Preciso ajudar o nosso bairro lá. Quero cumprimentar aqui a Silvia, sempre presente nessa casa. Seja bem-vinda, Silvia. O joinha que diz, alguém disse que era quase uma joia, mas não é. A Kelly e Michele, é isso? Seja bem-vindo a essa casa, tá? E a Ana Paula, Aparecida dos Santos, agente da saúde do bairro Várzea. Seja bem-vindo também a essa casa. Passamos então à ordem do dia. Projeto de lei número 0081. Fica instituído no município de Lages a Semana Municipal do Lixo Zero. Vereadora Gia Pierre. Projeto de lei número 0081. Com a palavra, vereador Jean. Muito boa noite, senhor presidente. Cumprimentando Vossa Excelência. Faço uma saudação a todos os vereadores, as pessoas aqui que se encontram nesta casa, alguns funcionários públicos, as pessoas que nos acompanham pelas redes sociais. E de maneira muito especial, hoje eu gostaria de fazer uma saudação à Silvia. Esse projeto de lei, ele veio por iniciativa da Silvia, que uma suplente de vereadora, o vereador Sobrinho, e da mais competente possível, não poderia ser diferente. A Silvia realiza, senhor presidente, um projeto importantíssimo que é sobre o lixo orgânico zero, que é o que trata esta lei. E com conversa com ela, ela sugeriu que se criasse essa semana para conscientizar as pessoas. Só para os senhores vereadores terem uma dimensão, vereador Maurício, são 140 toneladas dia, vereador Jair Júnior, 140 toneladas dias, vereador Lucas Neves, que o nosso abre aspas, lixão, conhecido por alguns, ou nosso aterro, recebe por dia 140 toneladas. E nós temos, vereador Sobrinho, a Silvia me confirmava aqui agora, 60% desse lixo é produzido aqui pela nossa cidade. Em média, o ser humano produz 1 quilo de lixo por dia. Por dia. E grande parte desse lixo não tem um destino correto, se assim posso colocar. E é nessa expectativa, e trago aqui um conceito do lixo zero, que diz assim, consiste no máximo de aproveitamento e correto encaminhamento dos resíduos recicláveis e orgânicos, bem como um estímulo de redução desse resíduo. Esse é o conceito do lixo zero. Por isso, encaminhamos aqui esse projeto de lei que trata sobre a conscientização das pessoas na última semana do mês de outubro. E estamos sugerindo e pedimos a vênia, senhores vereadores, institui no município de Lares a Semana Municipal do Lixo Zero, para que a gente possa fazer de forma mais efetiva um trabalho nas escolas, um trabalho nas nossas secretarias e um trabalho como um todo dentro da nossa cidade. Um reforço ainda maior, Silvia, e vejo daqui, quero fazer uma saudação aos parceiros do projeto, dos projetos também, para que a gente possa trabalhar, Silvia, ainda mais de forma efetiva e contemplar ainda mais o programa que é conduzido pela sua pessoa também, tão bem conduzido. Então aqui, senhores vereadores, peço a vênia e aprovação desse projeto de lei para que torne realidade e leve ao conhecimento das pessoas ainda de forma mais efetiva no nosso município. Muito obrigado, senhor presidente, uma boa noite. Obrigado, vereador Jean, vereador Sargento Sobrinho.
Senhor presidente, senhores vereadores, plateia, aqui eu cumprimento então a Silvia, né? Vereador Jean, é um projeto interessantíssimo e vejo que a questão do lixo, do reciclável, é uma coisa que deveria estar conversando não só em um mês, em um dia, mas sim todos os dias, né? A orientação, ela parte de casa, vai para as escolas, vai para a comunidade, enfim. Mas na mesma linha da questão do lixo, vereador Jean-Pierre, eu estive fazendo algumas visitas na questão das cooperativas, e eu estive em uma cooperativa e eu fiquei meio assustado com algumas coisas sobre o lixo reciclável. A garrafa, o vidro, é o que mais me assusta. Nós tínhamos há pouco tempo um rapaz ali próximo ao Cacetiro que fazia toda a moagem dessa garrafa e fazia entrega. A gente tem visto nos lixos geral que parece que as pessoas, por falta de arrecadar, estou falando especificamente da garrafa ou do vidro, começou a aparecer mais nos lixos comuns, nos aterros. Então, até nessa mesma linha, o senhor que é líder de governo, poderia dar uma olhada, porque foi feito aí uma licitação, acredito que houve uma concorrência e as pessoas ficaram responsáveis. Se elas estão fazendo a arrecadação desse correto, qual é a destinação que está sendo a garrafa, o pneu, o PET, tem plástico que não pode ir, né? Enfim, mas a matéria é muito importante, vejo isso como a importância sobre a questão do lixo, já estive fazendo outras manifestações aqui, solicitando locais às pessoas que fazem a coleta do lixo e fazem suas reciclagens, que é o município incentive cada vez mais essas pessoas, né? Já falei da questão da taxa do lixo, né? Que se a gente for analisar, presidente Vone, o lixo que a gente produz em casa é muito pouco que vai para a coleta. Você recicla, você trabalha esse lixo em casa, é uma questão de conscientização. Se a gente for fazer uma análise de todo o lixo produzido em sua residência, vereador Jean, se a gente produz um quilo, eu tenho certeza que 100 gramas, no máximo, iria para o lixão. O resto, tu recicla o plástico, a garrafa, enfim, né? Agora, também precisa ver a forma de arrecadar esse lixo, né? Que tem o lixo reciclável, que parece que alguns bairros ainda não estão sendo assistidos. Acredito que a prefeitura deve estar preocupada com essa situação, e bairros nobres, vamos dizer assim, né, que de Lages, e que as pessoas se preocupem em reciclar, mas tem que ver de que forma é essa a coletagem desse lixo e a destinação. Obrigado, senhor presidente, parabéns pela matéria. Obrigado, vereador Sargento Sobrinho. Não havendo mais discussão, colocamos o projeto de lei em votação. Quero cumprimentar aqui o Amaro Antunes dos Santos, jovem vereador do gabinete do vereador Bruno. Seja bem-vindo à sua casa. Milênia Machado, jovem assessor do gabinete do vereador David Moro. Caroline, jovem vereador do gabinete do vereador Osni Freitas. Seja sempre bem-vindo. Aprovado. Projeto de Decreto Legislativo 022-2019. Realização de sessão solene em homenagem aos oficiais e praças da ativa e da reserva remunerada de Lages e região. Vereador Sargento Sobrinho. Projeto Decreto Legislativo número 0022. Vereador Sargento Sobrinho, Bruno Hartmann, Michael Júnior, Thiago Oliveira, David Moro, Jair Jean-Pierre, Ivanildo Pereira e Osni Freitas. Com a palavra, vereador Sargento Sobrinho. Então, boa noite, senhor presidente, senhores vereadores e a plateia que nos acompanha. Eu peço voto favorável no sentido que, casualmente, a questão da segurança pública é o que eu tenho batido muito nessa tribuna. É muito importante, vereador Bucri. Antigamente, você escolhia o bairro que o senhor morava, uma escola, um posto de saúde, um mercado, uma farmácia. E hoje a gente procura sempre a segurança pública, né? Onde é o bairro mais seguro, né?
E nada mais justo do que essa homenagem que a gente está solicitando aos policiais inativos e ativos, bombeiros, da nossa cidade. É uma forma de reconhecimento desse parlamento, no sentido de que a gente vai para a reserva remunerada, hoje chamado veterano, mas a gente nunca deixa de ser policial. Casualmente, foi noticiado ontem, com a maior infelicidade, um colega nosso de farda, aposentado, fazendo seu trabalho, não bico porque ele já estava aposentado de segurança em algum estabelecimento em Camboriú, e ontem por um cidadão, porque a gente não pode chamar mais o cidadão aquele que atrapalha o desenvolvimento de uma sociedade, não pode chamar mais naquela palavra que eu gosto de falar muito bem, marginal, vagabundo e outras coisas, tirou a vida desse policial, ceifou toda a família desse cidadão, e hoje também tem informação que também cancelaram o CPF do cidadão também. Então é um a menos aí que vai estar atrapalhando a sociedade catarinense, mas também a gente não pode brincar com vidas, né? Então eu peço aos senhores vereadores que também estão participando da matéria, meu muito obrigado, é um reconhecimento, será no dia 18, e eu acho que é dessa maneira que a gente vai melhorar a questão da segurança em nosso município, estado e Brasil. Obrigado. Obrigado, vereador Sargento Sobrinho. Não havendo mais discussão, colocamos o decreto legislativo em votação. Alguém esqueceu de votar? Vereador Jean, faz o favor. Aprovado. Pedido de informação 246/2019. Devido à grande cobrança da comunidade do assunto em questão, em relação ao programa Catatreco, que foi encaminhado ao Executivo, solicitamos as seguintes informações. Vereador Tiago Oliveira e Ivanildo Pereira. Pedido de informação número 0246, vereador Tiago de Oliveira. Boa noite, senhor presidente. Boa noite, colegas vereadores. Um abraço especial ao meu amigo Joinha e o Emerson, que faz presente aí na plateia. Também um abraço especial à Candinha, que sempre me lembra no nosso Facebook da casa. Um grande abraço à Candinha também. Esse programa é um programa muito importante. O Catatreco, que já foi discutido, estive inclusive no Executivo, conversando com o secretário do Meio Ambiente, o Delfos, que é nosso parceiro, e ficaram de implementar. Parece que vai ter um outro programa referente ao lixo, que dará destinação a esses móveis e eletrodomésticos que a gente não consegue dar destinação quando está em casa. Muitas vezes a gente fica com o material guardado dentro de casa sem ter aonde jogar, né, onde botar. Por isso que a gente tem muito lixo jogado nos nossos terrenos baldios na cidade. Então fica a nossa sugestão, nossos questionamentos ao Executivo para que a gente, de uma maneira mais célere, consiga dar uma destinação a esse material, a esses resíduos aí. Obrigado, senhor presidente. Obrigado, vereador Tiago. Próximo vereador, vereador Ivanildo Pereira, em seguida, vereador Sargento Sobrinho. Boa noite, presidentes, vereadores, pessoal aí que acompanha no plenário e meio de comunicações. Parabéns para o Joinha também, hoje veio nós assistir o nosso pessoal aí, né? Então, presidente, assim, só para cumprimentar, né, já faço parte dessa matéria e venho batendo muito sobre os lixos que são jogados aí nas beiradas de rua, né? Ali na saída do Morro do Posto, sentido a 282, era um depósito de lixo, até que normalizou de tanta gente bater em cima ali e cobrar do meio ambiente. Hoje já passei até de manhã ali, tem que parabenizar. No horário dos partidos a gente vai agradecer pelo trabalho que fizeram ali e parabenizar também por esse projeto que o Thiaguinho hoje colocou aqui nessa tribuna, pedindo uma solicitação, né, que o nosso Poder Executivo pegue e tome conhecimento.
gente passou em outros bairros, tipo lá no Carobo, passei, era sofá jogado, geladeira velha, rádio, televisores, jogam tudo lá nas beiradas de estrada. Então é um projeto bom, que nós estamos colocando catatreco, né? Então, assim que seja realizado aqui na nossa cidade, esse projeto vai ser muito bom, vereador. Acredito que vai se tornar realidade logo, logo isso aí, porque o que é bom temos que trazer para a cidade. Não é copiar, mas é um projeto muito bom. Jogar lixo na rua não é uma boa. Então é isso que a gente estamos debatendo, todos os vereadores, até não é só nós, aí a gente tem percebido que quase todos os vereadores estão batendo na mesma tecla. E assim que seja realizado, nós voltamos aqui na tribuna, né, agradecer o Poder Executivo e a Secretaria que realizar os trabalhos. Obrigado, uma boa noite. Obrigado, vereador Ivanildo. O próximo vereador, então, com a palavra, vereador Sargento Sobrinho. Então, boa noite, senhor presidente, senhores vereadores. Também para contribuir, parabéns pela matéria, que nem diz o vereador Chagas, e dizer mais ao vereador Tiago e Ivanildo, que são proponentes da matéria, inclusive, se a gente começar a observar esse tipo de material que se joga, sofá, cadeira, geladeira, teria que achar uma forma, inclusive, de recuperar. Agora, há pouco tempo, pegou fogo em uma residência, um bairro, acho que no Gralha, se eu não me engano, e eles estavam pedindo a arrecadação de imóveis que tivesse. Então a prefeitura poderia ter uma central, recolher isso e tentar recuperar esse material, porque se a gente for ver, na grande maioria, tem como recuperar de forma barata e eficaz. Né? Então fica aí o chefe, o Jean-Pierre, aí, o vereador, que fale com o prefeito, com a administração, com a secretaria competente, no sentido de recuperar esse material que é jogado fora, se vê se é possível recuperar de maneira barata, para quando acontecer uma situação de pegar fogo em uma residência, uma enchente, que, né, que a gente não está livre disso, ou por alguma necessidade das pessoas, que seja doado pelo município. Aí a gente fica, às vezes, em grupos de WhatsApp, Facebook, solicitando material, sendo que esse material muitas vezes é descartado. Pois não, vereador Bruno? Só vou dar uma de Sargento Sobrinho agora. Parabéns pela matéria. E a ideia, parabéns pela ideia, interessantíssima. Quantas famílias poderiam ser beneficiadas se tivesse uma equipe que pudesse dar uma olhada nesses itens para recuperação? Parabéns mesmo e cumprimentar o Tiago e o Ivanildo pela matéria também, mas sua ideia é excelente, vereador Sobrinho. Inclusive, eu sempre digo o seguinte, que a ideia é boa, venha de onde vier, de que forma que vem, a gente tem que estar aqui ressaltando. Conversando com o secretário Marião, que é muito amigo do nosso vereador Jair Júnior, ele deu uma ideia, principalmente na questão hospitalar, às vezes quebra ali uma rodinha daquele equipamento que faz soro, né, que é colocado, que tem essa central para recuperar, que muitas vezes vira lixo, e às vezes é um detalhezinho, uma solda, os sofás do vereador Chagas, que tantas poltronas, né, de acompanhamento, muitas vezes é um detalhe só de ajuste, de arrumação, e que isso é possível se fizer uma central que faça o recolhimento desse material, só para auxiliar, Tiago, né, que eu acho que pode melhorar um pouco no sentido da destinação, porque também não adianta tirar esse lixo num lugar e botar em outro que também não vai resolver. Então é nessa ideia, colaboro aí com o projeto, né, com o pedido, e parabéns. Obrigado, senhor presidente. Obrigado, vereador Sargento Sobrinho. Não havendo mais discussão, colocamos o pedido de informação em votação. Aprovado. Pedido de informação 247, sobre o programa de regularização fundiária, nos termos da Lei 4.207/2017. Questiona-se, pedido de informação 248, sobre a propriedade do terreno do antigo CART, localizado no bairro Universitário. Ambos pedidos de informação do vereador Sargento Sobrinho. Pedido de informação
número 0247 0248. Com a palavra o vereador Sargento Sobrinho. Então, boa noite, senhor vereador, senhor presidente e a plateia que continua aqui. Então, esses dois pedidos de informação, um inclusive foi discutido ontem nessa casa, e eu já tinha comentado que a Lei 4207, né, da administração, prevê algumas situações aí, vereador Jean-Pierre, da questão aí da regulamentação dos terrenos. Né, é uma lei, ela é de 4 de junho de 2017. Então, a gente vem naquela mesma linha de ontem, né, conversando, quantos projetos já estão regularizados, né, quantas escrituras já foram feitas, né, quantos há por incluir ainda, né, e quantos projetos realizados em área verde, se é possível ou não, porque existe uma discussão. Né. Então, a gente faz essa pergunta até para... E uma vez regularizado, se está sendo feitas as ligações da Semasa, da Luz, se está tendo a geração do IPTU, é nesse sentido. Então, ele veio só ratificar a conversa de ontem. Pois não, vereador? Vereador, essa resposta eu já lhe dou agora. A área verde não tem discussão. A área verde não pode ser construído nada. A área verde é área verde. É, não existe discussão nenhuma. O que pode ser feito é um campo de futebol, é um parquinho, alguma coisa nessa área livre. Então, só para rejar essa sua pergunta aí, a área verde ela não tem como ser regularizada para construção de nada. Nem para instrumento público, nem para um CEIM, nem para uma creche, colégio, unidade de saúde, área verde, área verde. Porque a discussão, obrigado, vereador, porque a discussão está o seguinte, porque aquilo que a gente colocou ontem, tem pessoas morando há 40 anos em área verde, aí faz os famosos gato da água, fica olhando o município. É nesse sentido a colaboração desse vereador, as perguntas... Mas é isso que eu quero só lhe explicar, área verde, área verde. Quem está lá está irregular e o município tem que retirar essas famílias e dar condição em outra área que não é essa área verde. Só, então, até o vereador Vone citou ontem, ligação de água, de energia elétrica, a área verde não pode ter esse tipo de ligação. Né? É legislação que tem que ser cumprida. Tá ok, vereador. Então, só para concluir, duas palavras me marcaram, ou irão me marcar, nesses 60 dias. Uma é renúncia de receita e a outra são atos administrativos. Então, que a administração pública veja a forma de regulamentar. Isso vai onerar? Vai onerar. Mas alguma coisa tem que ser feita. Eu acredito, eu faço uma ideia de quantas mil áreas verdes as pessoas estão colocadas já por muitos anos, já está na segunda, terceira geração. Tem que achar uma forma de regulamentar ou então de tirar e a prefeitura colocar em locais então que eles realmente possam ter sua água, sua luz, enfim, toda uma condição de cidadão no nosso município. E a segunda seria ali do Kart Club, que é uma região aí que a gente se criou, o antigo Kart Club, desculpe, em frente ali à rua Gama Dessa e tal, virou um centro de prostituição, usuários de droga, o muro todo aberto, não tem limpeza. Então, a nossa pergunta é no sentido, quem é o proprietário, se é do município, se é particular, se, inclusive, existia um projeto ali de fazer prédios ali, né? E parece que o cara amanheceu, dormiu e não amanheceu. Então, a gente pergunta de quem é o proprietário, né? Se é da prefeitura, se a prefeitura, qual é a área, né? Porque tem informação, parece que tem um pedaço ali que seria da prefeitura, e pedir que fechem aquele muro e façam a limpeza. Porque ali está tendo proliferação, agora chega no verão, rato, aranha, barata. E isso é saúde pública. E é nesse sentido que a gente vem fazer esse pedido de informação da antiga área do CART, uma área nobre, né? Ver se a questão também, se está tudo regulamentado, que a prefeitura notifique, faça, corra atrás, porque ali é uma área que está ficando bonita ali, né, Silvia? Com aquela horta que a gente conseguiu ali. Né, via Secretaria da Agricultura, e daí do outro lado a gente vê aquele CART naquela situação, antigo CART, né, naquela situação. Lá. Obrigado, senhor. Uma parte? Obrigado. Ah, pois não, desculpe. É que eu quase não enxerguei. Vereador, em relação ao antigo CART, pela informação que a gente tem, até o vereador Gê, acho que a gente questionou em uma oportunidade isso aqui na Câmara. Mas o terreno é agora de uma empresa. E essa empresa faliu. A empresa iria executar um condomínio e ela faliu, mas a prefeitura realmente tem que fazer alguma coisa, porque lá está uma situação de calamidade pública. Não só dentro do CART, mas ao redor ali também, né? Que está alagamento, a prefeitura não,
não soluciona. Então, realmente, informação importante, esperamos esse pedido de informação, espero que tenha solução para isso, né, vereador? Obrigado. Obrigado, vereador. Então, só para concluir, nessa mesma linha, vereador Jair Júnior, a gente fica preocupado porque é uma área nobre hoje do nosso município e as pessoas, às vezes, que vão ali, principalmente agora na época de matrícula, dos novos vestibulando, né, da Uniplac, vão procurar moradias ali próximo, chega a assustar aquilo durante o dia. À noite nem se fala, que também um local de iluminação muito precário. A gente também vai pedir ali uma melhoria naquela iluminação ali também. Obrigado, senhor presidente, senhor vereador. Obrigado, vereador Jean. Próximo vereador, vereador... Aliás, obrigado, sargento Sobrinho. Próximo vereador, vereador Jean. Mais uma vez, muito boa noite, senhor presidente. Saudar aqui o Xisto, sempre presente nesta casa. As pessoas que nos acompanham. Vereador Sargento Sobrinho. Aqui nessa casa os vereadores trabalham muito, tenho certeza disso. Trago aqui em mãos todas essas respostas já suas, que é uma demanda, inclusive, fizemos já com o vereador Jair também. Essa é uma área de 7.110 metros quadrados, a matrícula dela é a 33352, são divididas em duas áreas, é da responsabilidade da cidade das Araucárias Incorporação. Não é uma responsabilidade mais da prefeitura que houve a permuta, embora a prefeitura tenha realizado a limpeza constante em volta ali. Existe um grande dilema, inclusive, algum tempo atrás, conversando com alguns moradores gostariam que derrubasse os muros, né? E não consertasse aqueles muros, tivesse, deixasse totalmente aberto aquela área. Outros moradores, por um outro lado, gostariam que fechassem aquela área. Não satisfeitos, conversamos com a procuradoria, que já fez contato com essa empresa, e a empresa também nos respondeu, disse que vai continuar fazendo a manutenção desse terreno. E a prefeitura também tentando ajudar, porque esse terreno já é dessa empresa, com sede em Balneário Camboriú, tentando ajudar, busca fazer sempre a limpeza em volta. O questionamento que fica, já lhe concedo uma parte, vereador, o questionamento que fica é que muitos moradores querem que derrubem o muro, né? E outros, pelo que a gente tem conversado, desejam que fique o muro. A gente sabe da problemática, já fez uma solicitação, inclusive, à segurança dessa questão, a questão da iluminação, entre outros questionamentos, aqui também lhe cedo na parte, vereador Jair. Vereador Jair, que bom que o senhor tem resposta. Mas a gente entende que a prefeitura poderia multar, porque tem uma lei municipal, que foi uma lei de nossa autoria, que fala que a prefeitura pode ir lá notificar o proprietário para proceder à limpeza. Se o proprietário não proceder à limpeza, a prefeitura pode ir lá limpar e depois cobrar do proprietário. Então, a prefeitura poderia proceder à limpeza com base nessa lei, que é uma lei que foi aprovada já na casa no início do ano passado. Então, a gente entende que pode ter uma participação do município nisso. Com toda certeza, vereador, muito bem colocado, ela pode fazer. Nós não sabemos se, de fato, ela já não fez. Só para concluir, senhor presidente. Tá. Nós não sabemos se de fato ela já não fez e não tem essa resposta atualizada hoje aqui, até já pode ter ocorrido essa situação, porque já foi contactado eles também. Concedo. Só para concluir, vereador, essa lei foi aprovada na casa, foi de nossa autoria, coautoria do vereador Maurício Batalha. Elaboramos junto no gabinete essa lei, então a prefeitura pode executar essa lei. Obrigado. Então, só para concluir, depois... Tá. Tem vereador escrito, vereador Ivanildo. Vereador Ivanildo, cede o espaço para terminar, concluir. Obrigado. Só para concluir, importante consideração sua, uma área importante também da nossa cidade. Há um questionamento dos moradores também daquela região. Depois vou lhe passar uma cópia e acho que talvez nós refazermos o pedido no sentido se foi notificada essa empresa ou não.
de fato se foi notificada, qual é a resposta que nós temos ou não. Importante, quero colaborar também com esse seu pedido, conte comigo, vereador. Parabéns pelo pedido. Vereador Ivanildo. Pode continuar. Obrigado pela parte. Vereador Jean, é nesse sentido. Que bom que já tem essas respostas, então eu acredito que semana que vem nós entraremos com outros pedidos. E o amigo pode também antecipar essas respostas, porque quando é notificado, existe um prazo legal. Se foi notificado e não o fez, porque ali eu tenho andado há bastante tempo, e muito pouco a gente tem visto na parte do proprietário. Também tem o entendimento da retirada do muro, mas o medo do proprietário é que daqui a pouco as pessoas invadam ali. Essa também é uma preocupação, pelo menos de alguns moradores que passaram. Inclusive, a questão de calçada e passeios ali, que também está toda ela sem fazer, vamos dizer assim, né? E pelo que eu sei, é uma empresa até então muito forte e tal. Se não consegue cobrar do cidadão que tem uns pila a mais, imagina o coitado ali do bairro ali, que às vezes fica notificando e, né? É nesse sentido, então. Mas obrigado, vereador, obrigado pela informação. E semana que vem a gente está entrando, então, com outros pedidos, se o amigo puder me passar depois em mãos toda essa resposta. Então, semana que vem a gente está entrando com um novo pedido para ver se foi notificado, qual é o prazo, e se ele não fez, e se foi multado, alguma coisa nesse sentido. Obrigado, vereador. Cumprimentar a matéria de grande importância e relevância, sargento, foi feita. E nós, eu e o vereador Bugre, até o David já entrou com um pedido, já, né, dessas áreas verdes que falam, né, que na nossa cidade é o que mais tem. Então, o povo já estão localizado. Como que vamos fazer? O prefeito tem que tomar alguma decisão aí, né? Coloca lá no Progen que vire lei, daqui a pouco corta uma luz lá. Eu estou percebendo que isso aí já está virado, é uma política. É política, porque às vezes corta lá de um cidadão, lá por intermédio de alguém, vão lá e religam. Outros vão ter que ir embora porque cortaram a luz com 4, 5 filhos dentro de casa, tem que sair porque abandonar a casa. Então, acho assim que é de grande importância. A gente vê no bairro Caroba, até o Cristal lá, não tem nem saída aquelas ruas, é tudo beco quase. A gente percebe que não tem documento, a nossa cidade quase é ilegal, quase 50% da nossa cidade não tem a casa feita a par do muro, outro está caindo água lá no vizinho, ela não foi feita no esquadro, então a nossa cidade é quase ilegal. Tem que achar um jeito que o povo se beneficie, é isso que o povo está esperando. Então. Obrigado, vereador Vanildo. Só colocando que em 2016, 2017, o promotor fez um acordo com a prefeitura, eu esqueci, René, que só poderia ter ligado luz daquela data para trás, 5 anos atrás. Pessoas que já estavam 5 anos. Mas viu que não aconteceu. Aqui eu lembro. Estão ligando luz em área verde, em área de risco. A água estão ligando, entendeu? Veja bem, então tá complicado. Lugar que não era para fazer casa, fizeram casa, alguém está ligando luz e está ligando água. Então isso não tem que tomar providência, porque existia um acordo que 5 anos para trás poderia ligar essa água e luz, mas não sei o que está acontecendo. Não havendo mais discussão, colocamos 2 pedidos de informação em votação. Aprovado. Pedido de informação 249. Sobre a frota de veículos do município de Lages, vereador Jair Júnior. Pedido de informação número 250. Sobre os projetos em andamento e os resultados obtidos pela Secretaria de Habitação, vereador Jair Júnior.
pedido de informação número 0249 e 0250, vereador Jair Júnior. Boa noite a todos os presentes, boa noite hoje, especial os jovens vereadores, a Milena, a Carolina e o Amaro. O Jonas não está presente. A gente esteve hoje com os jovens vereadores desde cedo, estão desde manhã acompanhando a gente, com algumas secretarias, pelo BS, passaram pelo programa do Joinha, que está aqui na plateia também, na Rádio Menina, e estão acompanhando a sessão na noite de hoje. Boa noite também a todos que acompanham pela rede social. Fizemos esses dois pedidos de informação, primeiro a respeito da frota do município. A gente, passeando pela cidade, à noite a gente percebe que muitos carros do município estão em casas particulares, em residências particulares. A gente faz esse pedido de informação para saber da legalidade disso, para ver por que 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 o motorista está dormindo com o carro, ou se isso é orientação, provavelmente seja orientação de algumas secretarias. A gente percebeu que não é uma secretaria só, são várias secretarias, de que pessoas estão, motoristas da prefeitura, então estão ficando com os carros e suas residências, principalmente pela madrugada. Então, vamos questionar para a prefeitura para ver a legalidade disso e para ver se a prefeitura tem o conhecimento disso. Por isso fizemos esse pedido de informação. E o segundo, a respeito da Secretaria de Habitação, já fizemos um pedido semelhante, foi nos repassado até, vereador David, uns números meio, vamos dizer assim, estranhos a respeito de residências que foram construídas pela Secretaria de Habitação, e a gente quer detalhada para ver, porque as pessoas nos procuram a respeito de que querem casa, se cadastram na Secretaria de Habitação, esperam anos, segundo as pessoas não tem nem contato, tem que ficar voltando, eles mandam voltar a cada 3 meses, 4 meses lá para renovar o cadastro, vão lá, renovam o cadastro e não tem uma resposta, não tem um programa. A gente entende que a Prefeitura hoje na Secretaria de Habitação não tem um programa para diminuir o déficit habitacional. E até a denúncia, o vereador Chagas acaba de fazer uma denúncia aqui para a gente, aqui na tribuna. Então, há denúncias a respeito de casas que estão sendo feitas na Secretaria de Habitação. Então, a gente quer questionar para ver efetivamente quantas casas foram feitas, para quem foi feita. Fizemos alguns questionamentos, assim que retornar esse pedido de informação, a gente traz novamente e, se necessário, fizemos novamente esse pedido de informação. Obrigado, senhor presidente. Vereador Sargento Sobrinho. Em seguida, vereador David. Então, boa noite, senhor presidente, senhores vereadores, plateia que nos assiste, os jovens vereadores, certeza será o futuro dessa casa. Mas se eleja, não fique suplente, tá? Vereador Jair, eu sempre digo que, às vezes, nos seus pronunciamentos, eu não entendo. O senhor não é da base aliada, não é do PSD, não tem acesso a essas informações? Essa é a dúvida. Inclusive, lhe provoquei para o senhor ter direito à resposta. Pois não, senhor vereador. Vereador, eu faço parte do PSD, mas desde o início aí a gente não tem mais contato. Muito difícil obter as respostas, e mesmo que tivesse, eu acho que o lugar ideal é fazendo pedido de informação para a comunidade ver o que a gente está questionando. Algumas respostas a gente não obtém, e mesmo através de pedido de informação, vereador, às vezes vem informação distorcida, às vezes não consegue entender. A gente já está pensando, às vezes, em fazer pedido de informação para assinalar, porque daí eles conseguem responder com o sim ou não, para assinalar às vezes isso, e o vereador Maurício Batalha também já falou sobre isso, a gente está pensando também. Então, vamos continuar fazendo esse pedido de informação, porque não é fácil lidar com essa gestão, vereador, não é fácil. Tá ok, vereador. Então, acho que eu estou sendo, eu sempre tenho recebido as informações, e isso que eu não faço parte da base aliada, né? Mas, enfim, para contribuir com a sua matéria, duas matérias importantes, vereador Jair. Eu vejo da seguinte maneira, a questão da frota, tudo se copia. Se cria um GPS, até entendo que muitas vezes a pessoa tem que sair de madrugada, uma viagem fica mais viável. A ambulância, essa não tem como, né? Essa vai rodar 24 horas e não tem por onde ir, né? Pois não, vereador? Sargento Sobrinho, vereador Jair, demais vereadores. Tinha na Secretaria Estadual da Saúde de 2003 a 2006, minha função era essa. Carro público tem que estar em garagem pública.
a não ser que esteja em viagem, chegue tarde, tenha uma missão, o carro esteja de plantão. Se não, o carro público tem que estar na garagem pública. Inclusive, se um carro público de algum estado, de algum município, desloca para outro, se possível, sempre buscar daquele município uma garagem pública. Ou usar no hotel, na garagem do hotel, daí tem a justificativa. Mas não se pode ter carro público em garagem particular, a não ser que esteja de plantão, de sobreaviso, e tenha uma justificativa para isso. O demais é mimimi, como se chama hoje em dia aí. Obrigado, vereador. Então, para concluir, eu provoquei isso porque carro oficial, eles têm que estar em local oficial. Só para concluir essa situação do carro. E das casas ali da habitação, inclusive, só para concluir, senhor presidente, depois o vereador Buque escreveu, tem um projeto que na época eu estava só na plateia assistindo e passei para o vereador Bugre e o vereador Jair, das casas container, muito mais barata, econômica, e de um terreno você faz duas, três casas, moradias de qualidade, né, mais barato, e não sei por que isso não tramitou na casa, ou enfim, a coisa não andou e a prefeitura, não sei se foi atrás fazer a pesquisa, mas duas matérias importantes e estou junto aí com o senhor. Obrigado, senhor presidente. Obrigado, vereador Sargento Sobrinho. Eu teve alguns pedidos de informação, vereador Jair, e eu fui questionar sobre alguns carros que estavam em casa. Não é que seja a resposta certa para a excelência, mas muitos médicos, carro ia para Joinville de madrugada, outros iam para Florianópolis, outros em Santa Amaro, entendeu? E foi questionada uma questão da Defesa Civil. Quando um cara vai com o carro da Defesa Civil para casa é porque tem plantão. Mas não estou dizendo que seja isso a matéria. De repente tem gente... um carro em casa. Isso que eu estou fazendo, informação que eu fui atrás para me ver. Vereador David Moro. Senhor presidente, cumprimento a Vossa Excelência, cumprimento todos os colegas vereadores, quero cumprimentar a Milena Machado, a minha jovem vereadora, que está me acompanhando lá, seja sempre bem-vinda a esta casa. Tenho certeza que vai sair muitos projetos bons aí nessa parceria. Obrigado. Vereador Jair, embora eu trabalhe na secretaria, no setor de habitação, gostaria até de te passar algumas informações maiores a respeito, mas eu não tenho acesso também, tá? Só para Vossa Excelência saber. Mas o que eu sei... que um projeto que está em andamento, vereador Jean, desculpa, mas prefiro não comentar. Projeto que tem em andamento que não deu certo. Nós aprovamos desta casa aqui um projeto onde possibilitava uma parceria com instituição de crédito bancários e que foi feita uma parceria com o Banco da Família, mas que não está dando certo. São para as pessoas que têm imóvel ou que são autorizados a construir um imóvel de parente. Mas por que que não está dando certo? São 48 parcelas, subsidiada a sexta parcela, quando a pessoa paga a quinta, pagou 5 parcelas em dia, a sexta a prefeitura paga. No montante aí, então, de 48, restando 40 parcelas. Mas por que que não deu certo? As pessoas que não têm casa hoje, elas têm dificuldades, primeiro, de adquirir o terreno. Segundo, se consegue a autorização do parente para construir, chega no banco, o banco pede duas testemunhas. Fica inviável. Não tem. Aonde que vai se conseguir duas testemunhas para avalizar, para pegar R$13 mil para construir uma casa? Então não deu certo, não está dando certo. A demanda, a procura, quando as pessoas conseguem encaminhar a documentação, que consegue alguém para autorizar, chega no Banco da Família, vai tudo por água abaixo, porque requer duas testemunhas. Então, aí fica difícil. Então, realmente, o que eu tenho a falar a respeito desse pedido de informação, é isso que eu já queria ter trazido a esta casa, que vou formalizar, inclusive pedir para que se mude, senão o Banco da Família não vai arrumar dinheiro para ninguém, não. Nós temos 400 aí, mais ou menos, que seria a estimativa hoje, falando com um amigo meu do Banco da Família, acho que não temos concretizado, acho que não dá tanto. Por quê? Realmente é complicado.
se trata de avalista, então aí fica difícil. Tem que achar um outro mecanismo, criar um meio de seguro, né? Seguro, caso que faça, que, só para concluir. De repente, criar um sistema de seguro que é embutido no valor da prestação, e aí sim, se a pessoa não pagar, o seguro cobre. Aí seria uma forma, vereador Thiago, das pessoas poderem estar adquirindo aí este financiamento para adquirir a casa nesse programa que existe hoje no município. Muito obrigado. Obrigado, vereador David. Não havendo mais discussão, colocamos os dois pedidos, informação e votação. Aprovado. Moção legislativa 397 solicita a destinação de emenda parlamentar para a construção de espaços estudantis junto ao Instituto Federal de Santa Catarina. Vereador Maurício Batalha. Moção legislativa número 0397, autor da matéria Maurício Batalha Machado. Boa noite, senhores. Boa noite a todos que estão conosco na plateia. Presidente, boa noite. Ganhou um tchauzinho lá. Ficou mais alegre agora. Senhor presidente, a ideia... Não, está certo, está certo. A ideia... Fomos procurados pelo reitor do IFSC aqui, o Thiago Meneghel, né, que tem feito um excelente trabalho em frente à instituição. Semana passada até teve presente aqui na Câmara, solicitando que existem dois projetos hoje, senhor presidente. O primeiro é o projeto Baja, que é um veículo que os alunos do IFSC têm desenvolvido, e o projeto Gralha Azul, que é um drone desenvolvido ali pelos alunos, vereador. O senhor que é biólogo, mas não é bem da área, né? É uma Gralha Azul diferente, vereador Bruno. E ele solicitando apoio para esses projetos. Eles precisam fazer uma central para guardar esses equipamentos, porque é onde eles são guardados hoje, principalmente o drone. Muitas pessoas circulam, vereador Sobrinho, e inclusive o equipamento já teve dano em virtude de bater, derrubar, quebrar. Então ele está solicitando, são duas emendas, nos valores de R$180.290.000, para se criar com containers um espaço para desenvolvimento, para guardar as ferramentas, até para a questão da própria agricultura, que tem o curso também, guardar equipamentos e fazer desenvolvimento de plantas, de materiais ali, vereador Lucas. E nós estamos encaminhando a deputada, né, de forma aqui de moção, até para que fique registrado, e também já fizemos, através de ofício, para reforçar bem e que, no mínimo, um dos dois valores, vereador Sobrinho, a deputada destine ao IFSC. Conversando com o vereador Lucas, apesar da saída aí já propalada do PP, mas que ainda o senhor está lá e trabalhou para os senadores, pediu a mim e para a deputada Ângela, que eles então também, né, tragam alguma coisa para nós, porque o senador recebeu muitos votos aqui em Lages, e sempre recebe. E proporcionalmente... presidente, eu não vi esse retorno para a região e para a cidade, principalmente para a cidade, nos últimos anos, né? Então, de repente, a gente tira uma cópia aqui, vereador Lucas, e também, né, pode ser que além de outras justificativas, seja essa uma dessas, mais uma que o senhor está saindo do partido, pela falta, de repente, de recursos que não lhe são atendidos, a gente sabe de outros fatores aí pela imprensa. Quem sabe esses também se reforcem, né, a sua procura de outro caminho político. Então, eu vou... Aqui só os 30 segundos, senhor presidente. Pedir para que os senhores também, às vezes a gente vem aqui e pede para a deputada Carmen, que toda semana a gente tem trazido o recurso dela, e isso que é a vantagem de ser daqui, porque daí tem 15, 20 milhões e os maiores recursos vêm para cá. Nós precisamos de uns 3 ou 4 deputados, igual a deputada Carmen e Sargento Sobrinho. Aí a região, acredito, se fosse outra cidade. Então, que os senhores que tenham deputados aí possam, às vezes, aderir, né? Não é porque foi para a deputada Carmen que outro deputado não possa vir colaborar com uma emenda aí. Obrigado, senhor presidente.
Com a palavra, Sargento Sobrinho, seguida vereador Ivanildo. Senhor presidente, senhores vereadores, Maurício, na verdade me inscrevi para que a coisa discutisse um pouquinho mais, porque é interessante essa matéria, e você vê que em duas matérias nós falamos da questão do container, falando ali com o vereador Bugre, na época que foi feito o projeto, o container, vereador Maurício, é uma coisa muito barata e muito prática. E até vou citar nome, Emílio Dalsocchio, que foi companheiro na última eleição, onde a gente tentou ajudar uma deputada federal de Balneário Camboriú, uma ex-policial, ele falou que é um favor, ele faz pelo custo, praticamente, para limpar esses containers que tem lá. Enfim, eu sei que tem que ter uma especificação própria para o armazenamento. Mas em cima disso, no sentido de falar sobre a questão do seu pedido e falar dos deputados, senadores, enfim, né? Também o nosso deputado estadual, Márcio Machado, eu tenho visto muito pouco pela região. Antes eu via mais. Acho que vamos ter que trazer ele de volta na próxima eleição. Ficar aqui por Lages. Porque a gente, quando ele estava lá, a gente via ele mais presente à comunidade, né? A gente não vê projeto. Até entendemos que ele tem que estar lá, tem que estar defendendo as coisas da serra e tal, mas que final de semana pode subir. Sexta-feira não tem mais nada o que fazer lá embaixo. Pode dar uma subidinha para cá e trazer aí a sua participação enquanto deputado, né? Porque assim, ó, pau que bate em Chico, bate em Francisco. Né? Então a gente tem que ser muito claro nisso aí, nesse sentido. Dois peridão a mim, Maurício Batalha e vereador Lucas Neves. Esse eu conheço. Esse eu conheço e eu acredito que em 2020 e tantos, que tem a próxima eleição, ele deva aparecer por aí também. Né? Mas também a gente tem que falar da deputada Carmen Zanotto, que essa tem se esmerado e trabalhado. E ela sabe, e o Maurício sabe, não levou o meu voto, mas sempre tenho consideração e respeito pelo trabalho que tem feito. Não só pela Serra, mas a gente vê a nível de Estado, Santa Catarina, aí um trabalho muito bem feito. Então, parabéns pela matéria, vereador Maurício, e me associo à matéria e meu voto é favorável. Obrigado, senhor. Obrigado, vereador Sargento Sobrinho. Vereador Ivanildo. Não sei qual... Não vendo mais discussão, colocamos em votação. A região de Santa Catarina que mais desenvolve é o Oeste. Quantos deputados federais tem lá? Aprovado. Quero cumprimentar o Moacir. Seja bem-vindo a essa casa. O Moacir trabalhou na gestão do Eliseu no meio ambiente. Moção legislativa 398, sugere estudo no sentido de modificar o acesso das tupiques escolares à Escola de Educação Básica Vidal Ramos Júnior, em Lages. Vereador Chagas. Moção legislativa número 0398, vereador João Maria Chagas. Senhor presidente, senhores vereadores, essa matéria já foi tempo atrás, o ano retrasado, houve uma briga entre Tupique e com a direção do colégio, pessoal, os motoristas, que pegaram as pessoas lá atrás, Casavans, né? A Tupique, como se diz. Pois não, vereador Maurício, o senhor estava falando o quê? Ah, tá, porque o senhor... Tá, entendi outra coisa. Tá bom. Primeiramente, eles pegavam todos os alunos, as avanças chegavam e iam pegar lá atrás do colégio, pegavam para o portão de trás. Mas agora não, voltou o estacionamento novamente ali na frente do colégio. Ah, mas aí acontece o seguinte, é pequenininho o estacionamento. Os professores vão estacionar o carro aonde? Os pais vão estacionar aonde pegar ali? Então os professores pediram, para que nós fizéssemos o pedido aqui pela Câmara, que voltasse novamente essas avanças, pegar os alunos lá atrás, novamente, do Vidal Ramos. Que seria muito importante que desafogava aquela frente ali e também não parar no meio do trânsito. Também ali, na frente, está cheio o pátio, a saída às vezes não vence,
as avanças fiquem no meio da rua, pegando aluno no meio da rua. E é perigoso pegar essas crianças no meio da rua. Então a gente faz esse pedido ao diretor, né, ou ao a direção direta do colégio, que faça esse serviço. Obrigado. A parte para o vereador Jean. Ah, pois não, Jean. Quero aqui parabenizar e me associar a essa matéria importantíssima, de alta relevância, porque nós observamos todos os dias a problemática que é ali na frente do colégio. E eles têm uma solução muito fácil resolvida. Só jogar para trás de novo. Só jogar para trás ali na Lauro Miller, né, que já existia uma lombada eletrônica ali, enfim, uma vez começou-se um programa das Topix estacionar por ali, gerando maior segurança para as nossas crianças, e por algum motivo se parou. Muito bem colocado, e se possível me associar à sua matéria. Parabéns, vereador. Obrigado. Vereador Sargento Sobrinho, eu acho que eu vou ficar, o Sobrinho vai sair, eu vou ficar dizendo Sargento Sobrinho, Sargento Sobrinho. Senhor presidente, senhores vereadores, alguma coisa a gente tem que marcar, nem que seja o nome. Mas, vereador Chagas, eu sempre digo o seguinte, na questão do transporte escolar, inclusive houve uma discussão ano passado, espero que isso não retorne no próximo ano, sobre a questão das Kombi, acho que todo mundo tem direito ao sol. Na questão da segurança, eu sempre vejo da seguinte forma, hoje há muitos anos, é notório que as pessoas, pelo seu compromisso, pai e mãe hoje se trabalha, e os filhos têm que ir para a escola, e eles fazem a opção do transporte escolar através de Topic, Kombi, enfim. Hoje até de Uber estão levando as crianças, táxi, enfim. A escola tem que se adequar a esse transporte escolar. E não é só o centro educacional. Se em alguns bairros, vereador Chagas, está tendo problema também, é uma questão de bom senso e segurança. Segurança dessas crianças. Porque eu sempre digo, na questão da segurança, nós levamos muita sorte até que o azar venha. E daí, alguém será responsabilizado. E hoje, pelo Código de Trânsito, a gente sabe que, infelizmente, será o motorista. Então, infelizmente, os transportes escolares chegam tudo num momento único, praticamente, nas escolas, e dá aquela... Inclusive, estive conversando, presidente, com algumas pessoas de transporte. Às vezes, eles pegam... O cara tem o transporte escolar no bairro Petrópolis, ele atravessa a cidade, vai lá no Guarujá buscar uma única criança. Que se organize e racha a cidade pelo quantitativo de crianças, que centralize esse transporte, porque muitas vezes você vê 3, 4 vans num semáforo com uma criança cada um. Então que ele se organize nesse sentido do transporte e que racha a cidade, seria mais ou menos isso, e que eles economizam o transporte no tempo e na segurança. Que o pessoal do transporte, que tem já uma associação, parece que está se criando outra também, que se organize nesse sentido para dar mais segurança. Mas parabéns pela matéria, vereador Chagas, me associa a ela, tudo que é questão de trânsito e segurança é muito importante para o nosso município, e que nem diz o vereador Chagas. Parabéns. Obrigado, senhor presidente. Obrigado, sargento. Não havendo mais discussão, colocamos a moção legislativa em votação. Aprovada. Moção Legislativa 399. Sugere ao município, em parceria com a Câmara Dirigente Logista CDL, a possibilidade do fechamento das ruas centrais aos sábados e domingos durante o período natalino. Vereador Sargento Sobrinho. Moção Legislativa número 0399. Vereador Sargento Sobrinho. Senhor presidente, senhores vereadores, plateia que nos assiste. Essa é uma moção bem polêmica, né? Mas o que a gente pede aqui nunca é inventado ou não. A gente sempre escuta a comunidade. Então, o que a gente tem visto, e isso poderia ser de forma experimental, já começar, se assim entender, isso é uma sugestão. Porque o centro está todo complicado com o estacionamento, principalmente nos horários de pique. Então, que sábados e domingos,
onde as pessoas querem pagar suas contas, ir no centro, passear, aquela coisa, por uma questão de segurança, que fechasse ali da antiga Catarinense, a Coronel Córdoba e a Nereu Ramos, no sentido ali do calçadão. Até porque esperamos que o calçadão fique pronto para final do ano, né? E que a coisa ande. Mas fica aqui a sugestão desse vereador, que a gente ouviu, inclusive, algumas pessoas do comércio, que eles entendem que quanto menos estacionamento ali naquela região, as pessoas conseguem fazer uma travessia de segurança, fechando aquele trânsito. E eu sempre digo o seguinte, se nós queremos ser cidade grande, nós temos que começar a pensar como moradores de cidade grande. Muitas vezes a gente quer estacionar o carro na loja, na frente da loja, na frente da farmácia, isso quando o proprietário não ocupa a vaga em tese do seu cliente. Pois não, vereador São Luís? Obrigado, vereador Sargento Sobrinho. Eu lhe parabenizo pela matéria. E olha, devia-se fechar direto e fazer calçadão desde a prefeitura até no terminal, porque você sai de casa onde eu moro, no pronto-socorro, presidente, senhores vereadores. Eu rodo a cidade e tenho que voltar para casa, pôr na garagem e sair a pé. Mas o correto é ir a pé mesmo. A gente tem que aprender. Por causa do rotativo que não saiu, e acho que não vai sair, aguardem. Então, sua ideia, excelente ideia, fecha-se essas ruas para as famílias andarem a pé com as crianças, fazendo suas compras, e deixa o carro lá longe. É como tem aquele, infelizmente, abriram ali perto do estádio, aquele atacadão, e isso tinha que ser lá na BR, porque ali não podia, porque era área residencial. Depois acharam o jeito. É um caos aquilo, gente. Dentre outros que eu não vou citar os nomes. Então, tem que sair para fora, tem que pensar grande. É que aqui quase nós não temos terreno em Lages, né? É muito pequeno, quase não tem campo, não tem nada. Nós vamos ter que organizar a prosa. E eu estava vendo até hoje, nós temos o tempo aí, senhor vereador, se for, não tiver ninguém inscrito. O vereador Luiz Marinho está inscrito, pode utilizar. Tá, muito obrigado, daí o senhor pode continuar usando o tempo. Então, é tanta coisa, tantas reclamações de coisa pequena, e essa é uma delas. O senhor quer conceder a parte do vereador Jair? Pode. Vamos ter três agora. Obrigado, vereador Sobrinho, vereador Luiz Marim. Na mesma linha, parabenizar pela matéria, realmente tem que dar ideias. Mas vem parabenizar também o vereador Luiz Marim, o senhor está batalhando, sempre vem para a tribuna cobrar a respeito da área azul, e já que o senhor comentou sobre isso, não, o senhor está mais tempo na administração, acho que o senhor talvez entenda mais, e se o senhor diz que não vai sair, eu também não acredito. Eu desconfio muito, mas se o senhor diz que não vai sair, eu não sei se vai sair mesmo, não sei se vão conseguir lançar essa licitação até o final do mandato. Infelizmente, 2 anos e meio, não tem vaga no centro, não se consegue, e não é porque eles não querem, não, é por incompetência mesmo que não consegue fazer o edital de licitação. Lamentável. Obrigado. E eu lhe digo mais pela experiência de vida, pela faculdade da vida, que eu sou contra a licitação. Aguarde, você não vai ter, como é que se chama? Nas licitações, com a impugnação, ou coisa parecida, aguarde, recurso. Exato, alguém vai ganhar, vão entrar com recurso, tudo de novo, presidente. Achei que era aditivo, porque eles gostam de aditivo. Mas alguém vai entrar e deu. E daí a coisa vai andando, daí na outra administração, talvez a gente consiga. Então, nessa linha de pensamento, senhores vereadores, teve o Maurício Batalha naquela audiência pública, né, Maurício, da Zona Azul. Nós estamos com a expectativa que em 90 dias isso vai acontecer, vereador Jair Júnior. Até porque se não acontecer, vereador Jean-Pierre, acredito que o final de ano, as pessoas que para cá vêm, para prestigiar o brilho de Natal, a festa de Natal, se vai acontecer ou não, vai ficar difícil as pessoas virem para prestigiar o nosso Natal aqui em Lages. Pois não, vereador Jair? Sargento, há um tempo atrás falaram que era 30 dias para sair esse edital. Agora 90. Aí o ano que vem na eleição vão dizer que é 4 anos. Porque tá, cada dia está aumentando o prazo ao invés de diminuir. Então agora diz que 90 dias sai. Vamos esperar, mas já esperamos 30. Não saiu, passou 6 meses, agora aumentou para 90. Vamos esperar mais esses 90 ver se sai. E daí voltando nessa linha então, que eu falei que eu vou levar duas palavras de 60 dias... que é ausência de renúncia de receita, a Zona Azul é uma renúncia de receita. Isso é uma arrecadação que vem para o município.
Né? Então, voltando à vaca fria, que nem dizia o nosso amigo saudoso Dr. Renato de Oliveira, a gente faz esse pedido no sentido de orientar esse fechamento de ruas para a questão de segurança das pessoas. Então, é nesse sentido. Não vamos afrontar a CIUCDL nessa ideia, mas isso é uma solicitação, só para concluir, senhor presidente, das pessoas que a gente tem acompanhado e acompanhado bastante em nossa cidade e também na área central. Obrigado, senhor presidente. Obrigado, vereador Sargento. Não havendo mais discussão, colocamos em votação. Cumprimentar aqui o Correia, funcionário da Secretaria de Obras, parceiro do Pedro Figueiredo, e João Moura, assessor técnico da Secretaria de Obras. Aprovado com abstenção do vereador Maurício Batalha. Passamos agora os horários de partido. Partido MDB. Senhor presidente, cumprimento a Vossa Excelência, cumprimento todos os nobres colegas vereadores, cumprimento mais uma vez a todas e a todos que se fazem presente, a nossa saudação àqueles que nos acompanham através dos respectivos canais de comunicação. Senhor presidente, vou passar o tema do MDB para o vereador Chagas. Vereador, fica à vontade. Obrigado, vereador. Hoje, ontem foi colocado que o vereador tem direito às diárias, verbas de gabinete, e foi colocado essa casa, foi decidido ano passado que não haveria mais verba de gabinete. Assim, haveria o gasto do vereador, seria controlado pela presidência. Eu gastei R$ 5.700. Eu tenho mais uma diária que eu viajei, dá em torno de R$ 7.000. Em 7 meses eu gastei, sobrinha, R$ 1.000 no meu gabinete. Todo mundo acha que o vereador está fazendo errado. Se acha que estou errado, me processe. Me acha que estou errado, me traga o Ministério Público em cima. Eu não estou fazendo nada errado, eu faço conforme a lei manda. Senhor vereador, senhor presidente, se um dia eu fazer alguma coisa errada, me cobre, me ache, me processe, mas agora não, eu estou fazendo as coisas certas. Essas viagens que a gente fez, sim, viagem também, senhor presidente, aonde eu consegui verba, é isso, ninguém conta que foi conseguido verba. Eu consegui uma verba de 158 mil, que a creche está pronta. Consegui 300 mil, essa verba está vindo da LDO, vindo. Nós conseguimos verba com a Carmes da Noto. Conseguimos quase 4 milhões de verba, que está para vir agora. Ainda fala mal do vereador, que o vereador não faz nada. O Gerson foi a Brasília, conseguiu, das enchentes, e estão fazendo coisa hoje, dentre Lages. Agora, coloca-se no papel, que o vereador está aqui, mas a pessoa que coloca no papel simplesmente não fez nada por lá, não puxou uma verba sequer, nem do partido dele. É ruim. Nós temos ido nos gabinetes, sim. Em Florianópolis, fomos em Brasília, vamos atrás de dinheiro, sim. É um direito que nós temos para puxar pela cidade, que nossos deputados, sobrinho, tem que trazer dinheiro. Aí, se eu tiver errado, eu vou dizer mais uma vez, me processe. Amanhã eu serei capa de correr lajando. Porque os vereadores aqui, tudo foi para capa. Porque o vereador Chagas disse que pode gastar quanto quiser no gabinete. É um absurdo, senhor presidente. Nós gastamos R$ 700 por mês de gabinete. R$ 800, isso com viagem, com curso,
Quer dizer que o vereador não pode se atualizar? O vereador tem que ser burro pro resto da vida? Tem que ficar naquela mania de sempre? Vocês, eu ganho meu gabinete. Meu gabinete, presidente. Entra gente no meu gabinete pedindo copo de xerox, não tem dinheiro para isso, não tem dinheiro para enterrar um amigo, não tem dinheiro para fazer uma agenda, não tem nada. Meu gabinete não tem nada escrito lá, vereador, para isso, vereador não pode dar dinheiro. E ainda coloca os companheiros em confusão. É ruim. Eu também, eu tenho irmãos. Eu não ganho a vida falando mal dos outros. Eu ganho trabalhando com o meu sacrifício que eu tenho, com um bom cidadão, com um bom vereador. E eu acho que eu sou bom vereador porque eu trabalho de manhã, trabalho de tarde, trabalho de noite. Eu não ganho fazendo mal dos outros. Ganhar 4 mil por mês fazendo mal dos outros, achando alguma coisa, fazendo mal, achando que cada vereador é saco de pancada. O vereador não é saco de pancada, não. Aquele tempo nós fizemos aqui. Se for, olha bem, se for para 12 vereador, para 9, nós íamos fazer para 19. Nós tínhamos 8 assinaturas. Mas como correram, os vereadores não quiseram fazer, nós também corremos. Aqueles 8 nós retiremos tudo. Preparamos na RBS, no estado de Santa Catarina inteira. E amanhã não duvido muito não, você não vai vir também. Hoje um cara da rádio pediu até nota fiscal dos vereadores, de cada um. Não esquece que a gente foi dar dinheiro, mais de 3 milhões eu fui. Maurício, uma batalha, quantas vezes trouxe dinheiro? Junto com a Carmen. O Jean trouxe uma ambulância, agora, há pouco tempo. Quanto? O Bugre correndo atrás, para trás de dinheiro, já está vindo agora. Márcio Machado não mandou ainda, porque já foram com o Márcio Machado, porque só pode ser para o ano que vem, LDO, tudo para o ano que vem. Nós tivemos agora o Souza lá, o filho do Souza, nós tivemos lá, ele deu o curso para nós, ele deu um curso de 2 dias, ele deu e prometeu que nós, vereadores, quisermos o gabinete, está aberto o gabinete dele para poder ajudar. Eu não sei até onde essa casa, senhor presidente. Nós já estamos indo mal, já indo, falo mal que nós somos o pior administrativo de 4 anos, vereadores dessa casa, Lucas. Nós somos os piores vereadores. A leva de vereadores é dessa casa. Mas quem fala que não tem competência, ele não sabe o que passa. E acho que nós temos que estar aqui, nós ganhamos sim, e ganhamos honestamente. Nós não tramos. Às vezes nós não vemos na sessão da noite. Eu não venho quando na sessão da noite aqui, porque eu tenho meu problema particular. E justifico cada vez. Não sou obrigado. Fizeram aquele negócio de um cantor aí, eu não sei quem é o cantor. Quem é o cantor? Não sei quem é o cantor. Nunca vi a voz dele, nunca vi nada. Mas como o Jair diz que a música é boa, do cantor, amigo dele, infelizmente o homem do... O Bruno fez a sessão, foi bonita a sessão, parabéns pela sessão, pelo corrido, pelo conselho. Mas eu não conheço o cantor, como é que eu vou vir numa sessão, mesmo doente, como estou numa situação? Diz que foi mundialmente conhecido no Brasil todo, mas ninguém conhece. Eu perguntei para as várias, ninguém sabe quem é.
Vou ter que chamar ele aqui para cantar. Mas tudo bem, mas vamos falar sobre... Eu, quando tiver curso especializado, bom, eu tenho certeza que o Luiz Marim, nós... Mas tem que fazer. A casa precisa de pessoas inteligentes, não pessoas ignorantes falando mal dos outros. É a pior coisa falar mal dos outros. É que parece que aqui parece que acontece quando a minha mãe se juntar com as vizinhas lá no interior, lá no, na sombra, embaixo de uma árvore lá, e falar mal de todo mundo. Eita, mano, véio, né? Aquela semana todo mundo fica falando a mesma coisa, a vizinhança. E vamos, parece que aqui continua a mesma coisa, só fofoca. A cidade de Lages não quer que essa prefeitura vá bem para fazer, bem para Lages. Ninguém, parece que aqui, tem aqueles que não querem. Fala mal do prefeito cada vez, mas da administração daquilo, daquilo. Tem muitas coisas erradas, sim. Tem muitas coisas erradas. Mas pense antes de falar mal de Lages, falar mal da administração. Que vocês fazem parte da administração. Vocês fazem parte de se eleger junto com o prefeito. Obrigado. Obrigado, vereador Chagas. Próximo partido, PDT, vereador Osni. O dia que tirar, vereador Chagas, o dia que tirar todo o dinheiro público de algumas imprensa, eu garanto que vai ficar bom. Vai sobrar mais dinheiro para a saúde, para a educação, para a segurança. Nós temos, eu não posso colocar todo mundo numa vala só, eu seria um ignorante, mas nós temos grande parte de pessoas que pagam para ser batido. E o dia que acabar, nós temos um exemplo, a Rede Globo, que destruiu a família tradicional, nunca pagou seus impostos, e recebia milhões. Uma palavra, vereador Osni. Então, boa noite a todos e a todas aí, né? Não tenho como deixar de parabenizar o Valdemar, né? Que sempre se encontra aí, se não falar nele, não tem jeito, né? E também, ó, a Carolina, hein, jovem vereadora, né? E todo o pessoal que está no plenário. Hein? Então, nós só queria dizer também, pô, Chagas, a coisa não é muito fácil, né? Mas é que nem diz o meu amigo lá, o secretário do Pedro Figueiredo, a hora que morrer, daí ele vai ser o vereador mais famoso de lá, daí ele vai apresentar bastante sucesso, né? Então, não podemos morrer já, né, Chagas? Eu queria passar um videozinho sobre a Praça do Céu, que a Rose mandou para nós, lá do bairro Universitário. Essa é a Praça do Céu, do lado do Jones Minosso, uma praça que era para ser para a comunidade aproveitar, porém ela está um pouco deixada para os ratos, que nem diz outro, para os pombos. O piso está bem danificado, as lâmpadas estão todas escuras aqui, todas apagadas, queimadas. Assim, a gente precisava de uma ajuda tua para fazer funcionar isso aqui, porque tem bastante gente que quer ocupar aqui e não vem por estar bem mal cuidado. Olha, essa é a situação. Toda suja. É assim que está a Praça do Céu. Não por ser uma coisa gratuita que tem que deixar jogado, né? A comunidade também pode ajudar a cuidar. Mas assim, a gente pede que a prefeitura venha dar uma olhadinha. Olha. Sem condições, né? Não tem como jogar. A maioria do pessoal quer jogar à noite, de repente, porque trabalha alguma coisa, né? Seria uma ótima ideia, assim a gente dá uma ajeitada aqui, né? Então, peço tua ajuda aí, ó. Olha o piso. Concluir, então, que o prefeito aí, o secretário, deu uma mão lá, né, para essas crianças lá, né, porque o esporte tira as crianças da rua, né? Então, é isso aí que o secretário Renatinho deu uma olhada para nós lá. Muito obrigado. Obrigado, vereador Osni. Próximo partido, partido DEM. Vereador Sargento Sobrinho.
Senhor presidente, senhores vereadores, plateia que acompanha a sessão de hoje e as pessoas pelos meios de comunicação. Vereador Chagas, eu acho assim, ó, que ninguém é contra Lages. Todo político, quando se candidata, ele se propõe a um tipo de trabalho. Em cumprindo esse trabalho, pode ter certeza que a gente vai estar aqui tecendo elogios e agradecendo. Então, não vejo dessa maneira. Eu acho que todos os candidatos, quando ele sai com a promessa de trabalhar pela cidade, de bem representar. Então, vejo nesse sentido. É só uma outra visão que eu tenho. Dizer que quando a gente assumiu, aí por um período, a gente conseguiu alguns telefones de alguns secretários, vereador Jair, ligava e atendia. Porque eu acho que eu tenho certeza que o vereador ele é um braço da sociedade. Talvez até não seja total função do vereador estar fazendo indicações, mas é o que a gente vive o dia a dia, e eu acho que muitas vezes a gente pode estar fazendo dessa maneira, no sentido de melhorar a qualidade de vida, de diminuir a dificuldade daquela solicitação, daquela comunidade, daquele bairro. E já tem secretário que não atende mais. Parece que a hora que vê que é o sobrinho chato, não atende o telefone. Então nós temos mais algumas sessões e tenho dito para o senhor o seguinte, eu vou começar a dar nome aos bois. Porque são coisas simples para resolver na cidade. É um saco de areia, é um tubo quebrado, é uma tampa de esgoto, que lá pode um dia, uma hora, cair alguém se machucar e pode vir a óbito. Eu já vou lá no, na ferida. E muitas vezes as pessoas não estão sendo assistidas. Estivemos semana passada também numa reunião no bairro Vila Nova, vereador Pedro Figueiredo. Onde é que o senhor anda, senhor? Mas, falando sobre a questão da pedreira, e que fique muito bem claro aqui, né, vereador Jair? Ninguém é contra o desenvolvimento de Lages, muito menos contra a pedreira. Mas tem muita reclamação a hora que é feito os estampidos. Sabemos que para isso acontecer, tem que ter, tá tudo legalizado, isso a gente sabe. Mas a gente esteve lá com o secretário ou o diretor da Defesa Civil, Jean Felipe, e a gente foi em loco para ver o estampido e como acontecia na região. Na rua a gente não vê nada, não escuta somente estampido. Dentro da casa, realmente, treme um pouco. Agora tem que ir técnicos, engenheiros, para verificar a situação. E ali, inclusive a gente ia pedir uma audiência pública, junto com o vereador Jair, mas parece que isso já aconteceu. E aí eu me pergunto, das audiências públicas, elas estão acontecendo só por acontecer? Não sai nenhuma resolução? Só para concluir, senhor presidente. Então a gente está preocupado com essa região do Vila Nova, Bom Jesus, Cacetiro. É nesse sentido. Obrigado, senhor presidente. Depois eu vou falar mais um pouquinho, que hoje eu falei pouco. Não. Obrigado, senhor presidente. Obrigado, Sargento Sobrinho. Próximo partido, Cidadania, vereador Maurício Batalha. Senhor presidente, nós fizemos uma cobrança aqui, até junto com o vereador Amarildo, que está licenciado, sobre a questão das vacinas pentavalente. E recebemos a informação do Estado que em outubro seria regularizada e recebemos hoje do Ministério da Saúde, até parabenizar, porque geralmente esses órgãos não nos dão resposta. É, o vereador Jéssica fala que eu sou um dos únicos que vem aqui quando pedido de informação e retorno tenho vindo aqui. Dizer que houve a Vigilância Sanitária Nacional bloqueou um lote de 3.250.000 vacinas, vereador Bruno. Por isso a falta. Então a gente vê a segurança da sanidade no país. Abraço para o Correia aqui. Abraço, Correia. E que 11 mil doses serão agora em outubro destinadas a Santa Catarina. Então, eles acabam, né, conseguindo manter. Dizer também, ontem rapidamente eu falei do cruzamento, vereador Luiz, da Benjamin Constante com a rua Coronel Córdova. E está perigoso ali, presidente, falar com mais tempo hoje, com mais calma, porque vários acidentes, foi um motoqueiro, foi o Poroski, que é nosso amigo policial civil, há 15, 20 dias atrás, às 7 horas da manhã deixou sua filha no colégio, seus filhos do colégio, descendo ali, um carro atravessou, está com um problema, teve na coluna, com um colete cervical, mas daqui a pouco vai dar uma zebra maior, vereador Luiz. E daí não adianta a gente chorar. Como também tem ocorrido, e eu não sou favorável a voltar à sinaleira, de repente, ou achar uma alternativa, aqui também, na esquina do Map Hotel, vereador Bruno.
Hoje parece que deu mais uma colisão. Então, claro, é um descuido do motorista, tem que ter uma atenção, mas tem que ter algum dispositivo de segurança para avisar o motorista que ele não é a preferencial dele até que as pessoas se habituem, né? Então, não sei se uma lombada, se uma tartaruguinha, alguma coisa tem que ter ali para que o motorista atente que ali ele tem que parar para que o outro passe com sua preferência. Vereador Sargento Sobrinho, sobre a audiência pública, nós trouxemos aqui as autoridades, a empresa tem todos os alvarás, a empresa tem todos os laudos, não há o que se fazer além disso. O que me falaram, e eu também não posso afirmar, é que algumas casas não têm uma excelente estrutura, boa estrutura, e além disso, presidente, estão invadindo áreas que não poderiam ser construídas porque é morro. Então estão cortando morro, certo? E não se poderia estar sendo construído ali. É, se eu não me engano, acima de 45 graus, 60... Tem a questão técnica aí, que eu não sou engenheiro, nem alguém que possa dizer direitinho sobre isso. Mas a informação é que eu tive que as casas vão cortando ali o barranco e construindo, e franqueando o barranco e construindo. E a informação que eu tive, inclusive, da Defesa Civil, acho que o Exército acompanha, porque tem de detonação e tal, é que não há nenhuma irregularidade. Inclusive, a empresa tinha que protocolar um PRAD, que é um procedimento de recuperação de área degradada, e ela precisaria detonar mais, porque a legislação federal dizia que as bancadas eram de 8 metros cada uma, o vereador Bruno sabe bem disso, inclusive conversamos com a empresa, o senhor me levou o proprietário ao meu gabinete, e eles precisam transformar essas bancadas para 4 metros cada uma, para depois fazerem o enchimento daquela região com material orgânico, com terra, e depois recuperar a área ali com vegetação. Então eles precisam, para fazer isso, para recuperação ambiental, continuar detonando, se eu não me engano, é mais 1-2 anos, Próximo partido, então, é o PL. Então, ele tem... Obrigado, vereador Ivanildo. Mais uma vez, o senhor sempre aí, cedendo seu tempo. Tem que fazer as bancadas, em vez de 8 metros, as bancadas de 4 em 4 metros, para preenchimento de material reciclado, para chegar num patamar, largar terra e fazer recuperação de árvores e vegetação. Né? Inclusive, eles, na época da audiência pública, estiveram aqui e ficaram de... estavam a caminho de protocolar na IMA, antiga Fátima, este projeto de recuperação da área. Mas as informações que nós temos é que não há irregularidade na pedreira. Né? Se vai continuar, não vai continuar, eu não estou discutindo isso. Estou dizendo que não há uma irregularidade para que você tenha uma sequência. De repente, a Defesa Civil fazer um melhor estudo, melhor análise ali daquela área onde as casas estão. Inclusive, uma pessoa que é moradora dali me falou uma vez que quando o caminhão passa na Cirilo Vila Ramos, a trepidação é maior do que quando tem a detonação. Então, deve ter... Ali, pelo que eu fiquei sabendo, era uma madeireira antiga, tem muita serragem depositada, o solo é um solo frágil. Né? Então, é só dizer isso, vereador Ivanildo, mais uma vez, obrigado pela gentileza da sessão do tempo. Pode continuar. Só para complementar, ali também tem outro problema... além desse da pedreira, que é a retirada das árvores, dos pinos ali plantados. Né? A árvore, para quem não sabe, que segura, que contém erosão do solo. Então, quanto mais você vai tirando, mais propício para desbarrancamento. Para desbarrancar, vai ter aquela região ali. Pode, com certeza. Inclusive, eu trouxe um documento na época, eu levantei essa bandeira já no passado. Tinha até um documento, agora não me lembro o nome da empresa que faz análise, dizendo que ali era área de risco alto de desbarrancamento e desmoronamento. Podendo, de um lado da pedreira, se eu não me engano, são 2.000 famílias, do outro lado são 200. Esse lado tem as 200 famílias, que é um alto risco para desmoronamento. Só que essas 200 famílias, infelizmente, estão alocadas em área verde, onde não poderia estar. Né? Só para contribuir. Obrigado, vereador Ivanildo. Cumprimentar o Correia aí, né, o Moacir também, que hoje faz presença aqui na nossa sessão. E aqueles que acompanham em meios de comunicação. A gente hoje, ó, sempre prometo a vir, quando o secretário de trabalho que faz um trabalho, que a gente pede em indicação, vim aqui agradecer. Quero agradecer ao Delphi hoje por ter feito um grande trabalho lá no lixo da rua Professor Simplício, né? Aqui do bairro Gralha Azul,
o entroncamento lá com a 282. Ficou muito bom, a gente passou lá hoje Biriguá, os lixos não existem mais. Agora é só o povo continuar cultivando, não jogarem mais lixo lá. Então a gente encheu de placa lá. E também pedindo para o nosso secretário, né, que realize uma limpeza lá na rua Luiz Floriano Júnior, que fica no bairro Caroba, lá a coisa está feia. Então estamos esperando ainda essa semana para ele fazer uma averiguação lá, que a coisa lá tá meia feia. E vamos ter um bingão lá, então queremos receber as pessoas lá e com ruas limpas. Obrigado, uma boa noite. Obrigado, vereador Evanildo. Próximo partido PSD, vereador Pedro Figueiredo. Então, dá meus parabéns aí ao Correia, ao Chico, que estão aí fazendo uma visita, e os demais que estão presentes aí na casa. Então, eu queria, senhor presidente, a rua Sebastião Ataíde, no bairro Popular, ela foi colocada 25 centímetros de macadame, 4 centímetros de pó de brisco, 15 a 20 centímetros de base e 5,5 de asfalto. Queria mostrar um vídeo lá da pavimentação dessa rua. Estamos aí, né, pessoal, mais uma rua aí sendo executada pela equipe da Prefeitura de Lages. Está aqui na rua Sebastião Ataíde. Estamos aí agora em preparação de uma caixa que quebrou. Está ali o Ronildo, né, o Luiz Carlos. Também está aqui o Augusto. Estamos aí fazendo essa caixa aqui para nós dar continuação na obra. Nós estamos aqui em fase de acabamento aí. Já fizemos a terraplanagem, começamos ontem à tarde. Era 2 horas da tarde, já começamos a cortar a rua. Hoje já está pronto a terraplanagem. Já estaremos aí largando o macadame para a primeira capa, que é macadame. Depois vem o travamento, depois vem a base. Vem a base para nós poder dar aí o finalmente nessa rua. Deixa eu largar aqui, já continua aí. Saúde aqui nesse bairro aqui, que vai ser a sobra muito bem aceita. Pedimos aí a toda a população, é nosso desculpa, porque nós estamos desde as 6h30 da manhã já aqui trabalhando, fazendo barulho, mas é necessário para que nós possamos dar uma resposta rápida. E quero agradecer aí ao nosso prefeito por confiar na equipe aí, né, e nos dar esse desafio. Também ao nosso secretário de obras, João Alberto, o engenheiro Mezen, também o David, que é nosso diretor de campo. Enfim, todas as pessoas que colaboram para que nós possamos ter condições de executar um bom serviço para a comunidade. Então, todas as pessoas, dos parabéns para os nossos diretores, nossos engenheiros, secretário de obras. Enfim, todas as pessoas que fazem parte da prefeitura aí, que tem nos apoiado. Todas as pessoas que têm aí nos dado uma força aí, como o seu Enio do Vime, que nos cedeu aí, podemos dizer, uma tenda para nós poder estar instalando os dias de trabalho, para que as pessoas não venham almoçar no sol, que venham almoçar na sombra. Então tudo isso aí é para melhoria das vias e melhoria também do pessoal que estão aí, né, no dia a dia trabalhando aí. Eu agradeço a minha equipe de asfalto, a equipe de pavimentação da prefeitura, a toda a minha equipe, em geral, todas as pessoas que trabalham conosco, então de parabéns, meu muito obrigado por ter nos apoiado nesse desafio a qual nós temos aí recebido do nosso prefeito, também de junto com o secretário João Alberto, para que nós pudéssemos estar em frente de algumas obras, como a doutora João Luz, e mais essa que nós iniciamos junto, que é a Sebastião Ataíde.
e a resposta pode acontecer a partir da hora que uma equipe esteja unida. Nossa equipe, nós somos uma família, né, porque nós somos unidos. Então eu agradeço a Deus por essa equipe e todas as pessoas aí que têm colaborado para que nós possamos corresponder a confiança para nós. Muito obrigado, Deus possa abençoar a todos e peço aí para toda a população, não desculpe. Estaremos aí hoje, que é sábado, amanhã, domingo, e segunda-feira estaremos aí entregando essa obra. Tem como passar as fotos para nós também, faz um favor? Não, eu quero mostrar as fotos. O lado partido é nosso. Só passar as fotos, já licento, tio Luiz. Parei um pouquinho, já licento. Ah. Não, não presta atenção aí nas fotos. Quando vamos ver, passar o vídeo também. Deve passar o vídeo, fazendo um favor. Ah? Não foi colocado o vídeo? Então tá, quer uma parte, Luiz Maris? Não foi colocado o vídeo, pode? Quer uma parte, Luiz Cedo, uma parte? É, obrigado, vereador Pedro. Lógico, tem que parabenizar, especialmente quando estiver pronto, que estiver inaugurado e tal. Mas eu quero lhe fazer uma pergunta, o Felício ter andado por lá, ou o Vossa Excelência está meio solito, como é que fica? Ó, na rua Sebastião, está indo no bairro Popular, eu não vi ele tirar as fotos na rede social, agora na região sul ele está meio atacando. É, porque a gente tem visto assim, ele bastante na sua região, e daí já entendi que era do Felício hoje, também. Hoje ele estava lá tirando umas fotos lá do caminhão com gás de tubo, né? É, lá na rua Popular não vi ainda. É que Vossa Excelência está indo muito bem, está defendendo, está falando, e a pior coisa é quando a pessoa está indo muito bem e começa a jogar pedra. O Correia já está querendo tomar lugar, O Natanael que está por aí, o Felício, abre os olhos. Não, tem que se cuidar mesmo, vereador, que não eles dão uma tranca. É quem está com os olhos abertos e outro fechado, não dá de facilitar, né? Então, eu queria agradecer também hoje o dia do... pessoal que faz a pavimentação asfáltica, né? Pavimentar, agradecer a equipe do Natanael, tudo, pessoal que trabalha, e também os demais que trabalham sobre essa pavimentação, né? Então a gente está aqui para agradecer o pessoal pela luta, pelo trabalho. Aqui não estou aqui para puxar o saco de ninguém, o pessoal é uma equipe boa, uma equipe que se vai perder 6 horas da manhã, amanhã também vai dar... Amanhã vai ter uma camada lá na Avenida Jorluz. Amanhã acho que a rapaziada pega 6 horas da manhã. Se vocês quiserem lá fazer uma visita amanhã. Eles estão de manhã no batente amanhã. E a coisa vai. A coisa tem que pegar a equipe e tem que funcionar. Se não funcionar, tem que trocar. Dá lugar para quem quer. É dinheiro público, mas tem que ser bem aplicado. Aonde? Se o pessoal quer dormir em cima de uma pá, dê lugar para aquele que quer. Que tem bastante gente que quer. Muito obrigado, senhor presidente. Obrigado, vereador Pedro Figueiredo. Dá horário para o Chagas. Com a palavra, vereador Chagas, depois vai o vereador Jair Júnior. Pode, por favor, vereador. Ontem, senhor presidente, ontem nós tivemos uma reunião com as lideranças no bairro Vila Esperança, na capela da Vila Esperança, ontem. E onde foi colocado... As pessoas estão completamente... Estava o representante do David Moro, estava do Luiz Marim, também, a representante do Luiz Marim. E aonde fomos quase lixados lá onde? Que antes colocaram que foi feito tudo no outro lado do rio, para o lado de cá não foi feita a Vila Esperança. Aonde Tributo, Cristal e Vila Esperança ficou de fora. Caso duas pontes que começaram não terminaram. Hoje até levaram, o Jair levou os jovens vereadores para fiscalizar essa ponte. Devia ter vindo lá na outra também, Jair, que jogaram material que não foram fazer. É incompetência. É incompetência de um engenheiro que vai, não termina, não tem madeira, não desmancha a ponte. Pelo menos passava, né, Lucas? Pelo menos passava a gente lá. Agora fizeram um corredor para passar. Mas diz que amanhã, vamos fazer amanhã. Diz que chegou a madeira,
Vai chegar a madeira. A ponte sindical da Júnior também, Jair, também não foi feita. Eles querem uma associação, eles querem um parque, eles querem uma academia deles mesmo lá, lá na Vila Esperança. Aquele bairro cresceu e precisa de espaço lá. O tributo tem. Postinho de saúde não digo porque tem no bairro tributo, tem o posto de saúde que é pertinho, né? Que é perto. Mas não tem uma academia, não tem um parque para as crianças brincar, não tem um espaço da associação de moradores. Eles querem um espaço, uma área também para a associação de moradores. E dizer que essa reunião foi produtiva, foi muito boa ontem. Porque eles mandaram o secretário, não foram, mas mandaram o representante deles. Cada secretário mandou. Então, o Delfis mandou, a secretaria de obras mandou, o Samuel mandou, o secretário. O Enio do Vime esteve lá. O Enio do Vime, coitado, mandou. Não tem palavra nenhuma, não tem conversa nenhuma, não sabe conversar, não sabe explicar. Leva chumbo, ontem levou chumbo por causa disso. Dá dó, porque ele é um cidadão bom. É um rapaz que quer fazer as coisas. Mas ele é cobra mandada, não faz nada. É uma pena. É uma pena. Espero que o Enio do Vime tenha voz ativa para que ele possa ajudar a comunidade. Porque onde tem várias pessoas que dá pitaco, não vai as coisas para frente. Aí ontem citaram que foi citado, foi pedido material para ele, foi mandado material para arrumar o bairro Vila Esperança, dizendo que não recebeu nada. Se tiver tudo protocolado na secretaria dele. Então esperamos que hoje dá uma melhorada já. Aquela castração de cachorrado que eu pedi no mês passado, que não ia sair esse mês, já vai sair. Dia 24. De alguma coisa já saiu de ontem para hoje. Eu quero agradecer o Delfis pelo trabalho dele, né, que ele já praticou. Eu quero agradecer o Jurandir. Eu fiz um pedido ao Jurandir, porque arrumasse aquele campo de futebol lá do bairro Tributo com areia. Ele se praticou, mas já foi lá, arrumou o campo. Já arrumou areia no campo. Então é isso. O secretário é isso. Tem que dar atenção aos vereadores. Porque quer jogar tudo a culpa em cima do... Jogar tudo em cima do presidente de bairro. E muitas vezes deixa o vereador de fora. Eu, quando presidente de bairro, fui presidente de bairro por 30 anos, eu conseguia mais coisa do que o vereador. Já é. Mais coisa. Eu conseguia. Mas a rua o senhor conseguiu só agora. A rua lá da sua casa o senhor conseguiu agora. Ah? A rua da sua casa o senhor conseguiu. Na rua agora. Não foi do mercado, do lado da minha casa. Foi boa porque ele foi 44 anos. O senhor não mora 44 na cidade. Não tem 44, não tem a cidade, velho. Tá, não tem o, senhor, morar. O senhor. Como? Não tem a cidade ainda, não tem como morar 44 anos. Sim, graças a bom Deus eu tenho 44 anos, me criei todos meus filhos ali e não devo nada para ninguém. Eu devo a mim próprio, a minha capacidade para fazer as coisas. Tá? E consegui com o meu esforço essa verba. E quer dizer. Duas vezes ganhei essa verba. Tiraram a verba e fizeram outro bairro. Fizeram a coisa e fizeram outro bairro. Tá? Até que em si não foi conseguido alguma coisa. O senhor conseguiu alguma coisa para o seu bairro? Alguma? Não sou prefeito, alguma... vereador. Não, mas o senhor é vereador, não pode fazer função executiva. Você pode pedir? Não, não, não pode pedir. O senhor, tem, se o senhor tem função executiva, não tem. Não, vereador. Eu só digo, o senhor, se eu tiver capacidade, se eu tiver. O vereador consegue as coisas solicitando. O vereador não tem poder para nada. O senhor que fez a rua lá? O senhor que fez a rua? Hã? Foi o senhor que fez a rua? Quando, no início foi eu que fiz. Eu paguei para fazer. O senhor tem maquinário? Naquele tempo não tinha máquina. O senhor tem maquinário ou o senhor é prefeito? Não, mas eu tinha antigamente, eu tinha. Eu tinha. Dos meus amigos, tá, mas o senhor fez e por que está sendo feito novamente então? O senhor fez a rua? Aquela rua foi eu que fiz. O senhor não sabe minha vida particular. O senhor não conhece nada. O senhor fez a rua com autorização de quem? A cidade. O senhor fez a rua com autorização da prefeitura, senhor? Que autorização da prefeitura, homem? O senhor fez a rua? Quem? O senhor está falando que fez a rua? O senhor que fez a rua? Não, eu não fiz nada. Eu não tenho máquina, não tenho nada para isso. Opa, o senhor está entrando em controvérsia. Tempo atrás eu fiz. Lá 40 fez anos ou não atrás. Fez? Não decidi. 40 anos atrás, eu abri a rua. Eu paguei para fazer. Mas daí o senhor tinha máquina, então? Quem? 40 anos atrás o senhor tinha máquina? Agora que eu vi que o senhor é burro. Bom, o senhor que está falando que fez a rua. Agora que eu vi que o senhor não entende nada. O senhor fez a rua ou não fez? Eu quero dar-lhe palma, o senhor não sabe fazer as coisas. Tá, mas o senhor fez a rua ou não fez? Não entendi. Quem abriu a rua antigamente, eu que mandei, paguei com o meu dinheiro para abrir aquela rua. Maquinário. Maquinário não foi da prefeitura, foi particular.
Tá, eu paguei 8 mil com luz e tudo. Olha bem, luz, não tinha luz no bairro. Eu paguei 8 mil reais naquela época. Era dinheiro. Paguei em 36 vezes. Então, eu tenho direito daquela rua aberta. O Tia Dorinha, nós não tinha nem hoje no bairro tributo. Nós tivemos um deputado estadual, vereador, que ajudou muito nós, que chama-se Ivan Razulim. E Ivan Razulim colocou luz, água, e em todos os bairros colocou ali, e ele, com o dinheiro do Estado, ele conseguiu ver para nós, colégio, ele conseguiu ver para nós montar. E então, agora o senhor conseguiu o asfalto daí, para a rua da sua casa? Eu vejo amanhã. Agora o senhor conseguiu o asfalto? Mas, homem do céu, os moradores conseguiram. Não, foi o senhor. Na minha casa já tinha. O senhor quer? Não, não, quer do lado. Provoca, continua fazendo. Não, é só foca, vereador, mas é não. E ficou muito boa. Foi sim, eu pedi, solicitei que fizesse ali e foi ganhado a rua. É isso, senhor. Daí o senhor tem que defender mesmo a administração. Né? Claro que vou defender, o senhor não defende nada. Claro, mas senhor. Porque você vai ganhar a rua da sua casa, foi a primeira faltada, é o mínimo. O mínimo que o senhor faz é isso. O que você vai conseguir? O senhor só dá de pau na prefeitura, dá pau em todo mundo. Não, vereador, mas é que eu não estou com a minha parentada na prefeitura, vereador. Por isso que eu dou pau. É porque eu não estou com meus parentes na prefeitura. Por isso que eu posso falar o que eu quiser na tribuna. Não, o senhor pode falar o que quiser. Essa é a diferença entre eu e Vossa Excelência, vereador. Eu não estou com meus parentes na prefeitura. Tá bom? Obrigado. Próximo partido, PP, vereador Luiz Marim. Senhor presidente, senhores vereadores, meu boa noite que estão no plenário, chuvarada ali em seu nome, cumprimento a todos, aos que da Secretaria de Obras, o Valdemar, meu caroneiro de sempre, boa noite, Valdemar. Senhor presidente, eu não entendi muito a prosa ali, parece que foi só meio de qualquer jeito, né? O que poderá ser isto? Mas é assim mesmo, né, vereador Bugre, o vereador só tem valor quando morre. Aí eles lembram, a exemplo de prefeito também, tipo agora é o saudoso Renatinho, né, antes não dava muito valor, agora viram a diferença. Mas é assim mesmo. Vereador Chagas, nós estivemos, não presentes, mas sim a nossa secretária no Vila Esperança, recebemos convite e tínhamos outro compromisso. E eu gostaria de agradecer a eles pelo convite e vou lhe convidar, vereador Chagas, para a gente juntos ver se conseguimos que o Samuel, o Delfis, o João Alberto dêem atenção. Além de não ter nada lá, é um povo menos favorecido pela sorte financeira. É uma tristeza. A ponte, mas não é de hoje. E ponte eu vou te contar, a hora que você tem boa vontade, 3 eucaliptos e os travessantes, olha, é 2 toques para fazer. Vereador Vone, secretário de obras, foi muito bem e sabe disso. Então não precisa muita mimimi. Vereador Maurício Batalha Amarante. Senhor vereador Luiz Marim, ontem até eu gostaria, o vereador Chagas se ausentou, não, está ali. Gostaria de ter ido, mas nós tínhamos sessão e até que algum assessor fosse. Só que chegou para mim o convite muito em cima da hora, presidente. Então, que quando tiverem essas reuniões, as associações, os presidentes, mandem, se possível, no mínimo uma semana, 5 dias de antecedência, para que a gente possa se organizar e participar. Né? E outra, segunda e terça, para nós, é praticamente impossível, né, vereador Vone? Então, a gente, eu não me... A não ser que tenha outro compromisso, problema de saúde, pode ser sábado, pode ser domingo, pode ser sexta, a gente está lá. Mas que eles deem essa oportunidade para a gente. Obrigado, vereador Luiz. Obrigado, vereador Amarante. 25 segundos. Na mesma linha, vereador Maurício, a gente recebeu muito em cima da hora, e muitas vezes, aí eu faço aqui uma defesa aos vereadores, no sentido que vai lá, ouve, faz o pedido, não acontece, e é que nem o senhor Luiz fala, a culpa é do vereador. Então é nesse sentido que também a gente tem que ter esse cuidado, que quando houver essa solicitação de sessão de moradores, que a casa, se for em momento de sessão, mande um representante e depois nos passe. Obrigado, vereador.
Obrigado, vereador. Eu até entendi que o Enio do Vime estaria sentado aqui por uns 60 dias, igual a Vossa Excelência, mas parece que não deu liga, né? É uma pena. Então, pedindo a esses secretários que dêem uma atenção especial, e até semana que vem, vereador Lucas, Vossa Excelência, que está no PP, mas com o pé no estribo, não quer nem usar mais horário, eu vou trazer algumas emendas do Zamin aí, para esclarecer, porque não estão na conta ainda, mas está chegando. E tem outras coisas interessantes que eu ouvi hoje, né, numa imprensa aí, vereador, presidente Vôlei, que se os vereadores gastassem menos, aquela fortuna que foi gasta, né, que é gasto da casa, não é de vereador, é a casa que paga para cada pessoa se informar, se atualizar e trazer recursos. Aí, por que eles não falam que os secretários deviam também não viajar, os deputados, o inferno todo que está aí? Não. É o vereador. Mesmo com essa fortuna, asfaltam as quantas ruas, né? Com os 40 mil, asfaltam as 30 ruas, pelo jeito que vai indo. Parece que só pedra ali que eu estava vendo, e a pedra é barato. Mas, enfim, não estou reclamando também, porque eu não estou nem aí. Eu cuido da minha vida, porque eu não tenho tempo de cuidar da dos outros. Mas a gente também não pode, uma das coisas, pelas minhas informações, o ex-secretário, meu amigo de Rachá, que foi embora, eles estão refazendo os projetos, gente. Eu tinha, mas ó, isso é brincadeira, fui lá hoje no CEPLAN, o que é que tem, que não vai, que demora? Estão refazendo uma porção, coisa mal feita, né? E olha que eu botava a fé no meu amigo lá, mas enfim, por isso que tem coisas que estão demorando. Aí, nós estamos falando agora daquela rótula lá do São Paulo. Gente de Deus, aquilo era uma rótula, tinha que fazer só com tachões. E eu sei quando se dava no meio ambiente, como é que você faz? Fácil, deixar local para o pedestre não correr risco. Fica lá um ano fazendo projetos e sai coisa mal feita e gastando 10 vezes mais. Vão lá conferir, senhores vereadores. Daí não querem que a gente fale aqui. Daí tem a dó, né? Está lá para ver, está lá. Mas, enfim, é desse jeito. Agora, eu vou dizer uma coisa para vocês. Pedro Figueiredo, cadê o Pedro, representante agora? Pedro, estive lá visitando a Aljoruz, Vossa Excelência ficou de me esperar, não esperou, e aquela romaria começaram no meio, até entendi que começaram aqui no início, para depois ter meio e fim. Aí, para minha surpresa, vereador Pedro, falei para os rapazes lá, eles no meio ali fazendo aquela barbaridade, muito bem feito, abrindo valetas, e aqui em cima, na chegada para baixo do conte, pintando as lombadas, que para que jogar tinta fora, se as máquinas vêm vindo lá para desmanchar tudo? Não, tem que falar. E eu falei lá, digo, para que pintar aquilo? Senhor, até não sei, porque nós estamos indo rasgando daqui para lá. Daí como é que fica, vereador? Ele explica. Vereador Luiz Maria, até aquele dia que nós combinemos para nós lá fazer uma visita, eu estava com o carro estacionado do outro lado ali, que estava fechado, entrar. Eu desembarquei do carro, cheguei lá, o senhor tinha saído no exato momento dali. Até o pessoal comentar, Luiz Maria estava te procurando. Mas o senhor estava meio com pressa, não parou muito, os 2 minutos, já se mandou 5 minutos, 10 minutos ali. Então, ali vai ser pavimentada, vereador. Amanhã já vai ser levado até lá na ponta. Depois vai ter pegado do carro. Pode falar, senhor Luiz. Na realidade, eu fui lá e tal, e fiquei nervoso. Quando eu vi eles pintando um local que daqui a pouco as máquinas iam desmanchar tudo, pinta nos locais que já é permanente. Entendeu? E daí Vossa Excelência, infelizmente, não estava lá, certo? Eu entendi que não ia voltar mais. Eu vi eles pintando lá, Luiz Bari, vereador. Só com a obra, aquilo ali é uma obra grande, aquilo ali é uma avenida. Aquilo ali vai demorar mais de 90 dias. Então, para dar segurança aos pedestres, mais segurança, cai do Caí, que tem o colégio, é obrigatório pintar aquelas faixas para eles mexerem. Uma obra daquela, uma obra grande, tem que ter segurança. São obrigados, é melhor gastar um pouquinho de tinta e ter segurança.
Concorda, vereador? Concordo que seja permanente, não quando estão desmanchando a rua para fazer, refazer. Tem que ser permanente, uma parte para o vereador. Eu não sei nem de quem é o tempo que eu estou usando, muito obrigado. É seu? Só para... Tem o Bruno tem um vídeo e já pegou o horário do Chagas para poder dar o tempo, senhor Luiz. Então, encerremos a conversa por aí. Então, o vereador Chagas cede o tempo para o PSTB, por favor. PSTB vai usar o PSTB e também o PSC. Vereador Bruno. Cumprimentando, senhor presidente, demais vereadores, queria cumprimentar os jovens vereadores, eu, Jonas, a Milena, a Carolina, especial o Amaro, que está trabalhando no gabinete com a gente, um baita de um projeto, Amaro. Também cumprimentar o Gabriel, essa mocinha muito linda ali, muito simpática, a Pietra, que está ali nos observando, seja muito bem-vinda sempre. Senhor presidente, eu pedi à produção passar não o vídeo agora, um folderzinho que eu enviei para ele, se puder passar ali para a gente, está comentando. Então, ó, dia 20 de outubro, agora, a gente está fazendo um bingo beneficente no clube dos subtenentes Sargento de Lages. O valor da cartela é R$ 10,00, começa às 15 horas. O primeiro prêmio são R$ 3.000,00, o segundo prêmio R$ 2.000,00 e o terceiro prêmio surpresa. Então, os ingressos as cartelas estão sendo vendidas nesses pontos aí de arrecadação e na hora também vai ter. Eu entreguei um para cada vereador, corrigindo. O local é Clube Caçaitiro mesmo. O Clube Subtenente está dando uma força. Entreguei um para cada vereador, como tem mais vereador militando muito nessa causa. Agradeço quem puder ir lá para dar uma força. Será revertido em prol dos animais todo o lucro. Certo? E agora, cumprimentando a todos novamente, boa noite. A gente teve no acesso norte da cidade, na rua Juscelino Kubitschek, fazendo um vídeo, conversando com os moradores, com os ciclistas, com os empresários. E são vários os pedidos, né? São mais ou menos 5 quilômetros que pertencem à cidade, ali não é estadual nem federal, é municipal. E nesses 5 quilômetros que pertencem à cidade, está abandonado. Nos outros, do Trevo para frente, onde vai para Curitibanos, não tem essa dificuldade de a gente encontrar lá. Lá a faixa, falta o quê? A faixa no asfalto, delimitando onde pode ultrapassar, onde não pode. Ponto de ônibus, o pessoal que trabalha lá pega ônibus na chuva. Falta iluminação, que se torna perigoso para quem trabalha no período da noite ou para quem reside lá. Falta calçada, falta ciclovia, enfim. A gente esteve lá conversando com as pessoas. Peço para a produção passar esse vídeo para nós, faz favor. Vereador Bruno Hartmann, atendendo a pedidos da comunidade, esteve verificando a situação que se encontra a Avenida Juscelino Kubitschek, no bairro Restinga Seca, em Lages. A reclamação dos moradores é a falta de uma ciclovia, ponto de ônibus e também iluminação, como comenta o vereador. Na verdade, está complicada a situação, né? O pessoal acha que isso daqui é BR, mas isso daqui é uma rua, né? São 5 quilômetros da Avenida Kubitschek e só não tem pavimentação, ponto de ônibus, ciclovia nesse trecho. Depois do trevo para lá, é tudo certinho. Então, como o pessoal lhe falou antes, é complicado para você vir trabalhar, pegar ônibus dia de chuva, que você não tem um ponto de ônibus. Pra você andar de bicicleta, você não tem uma ciclovia. Você vê um empresário aqui dessa firma, que a filha dele falou agora, ele mesmo teve que colocar o poste, que a prefeitura não deu esse apoio. Então, a gente pede que a prefeitura dê uma olhada para essa parte da cidade, que também tem morador e também votam, né? A gente pede encarecidamente que a prefeitura venha e faça essas melhorias, pelo menos um ponto de ônibus, pessoal não pegar não pegar ônibus na chuva, e uma ciclovia, um acalçamento, pintar essas faixas de pedestre, pintar essas faixas de segurança, porque realmente está abandonado. O ciclista Frank Martins reclama que a Avenida Juscelino Kubitschek não tem uma ciclovia e nem acostamento adequado. O risco de ser atropelado é muito grande pela alta velocidade que os veículos por ali passam. Lages hoje consta com grande número de ciclistas e as condições para a prática desse esporte são precárias, segundo ele. A falta de uma ciclovia, porque aqui é o nosso ponto de saída da cidade para fazer o nosso pedal, e os carros não respeitam, a gente como tem que andar no ladinho da pista, os carros não respeitam o limite de 1,5 m,
É, muitas vezes temos que sair para o acostamento para não ocorrer o pior. Então, uma ciclovia e uma iluminação para a noite, que também falta aqui, seria o essencial, porque não é só eu que pedalo, é muito ciclista lá, está a demanda muito grande hoje no ciclismo. A empresária Beatriz Bordin reclama da situação da Avenida Juscelino Kubitschek, pela falta de um ponto de ônibus, ciclovia, iluminação. E segundo ela, a empresa teve que investir do seu próprio bolso para fazer o acostamento. A alta velocidade dos veículos também a preocupa. Com a extensão de 5 km, essa avenida dá acesso à BR-116. Aqui não tem acostamento, os funcionários vêm, não tem nem ponto de ônibus, às vezes está um dia chovendo, eles não têm como sair, eles vêm todo embarrado para a empresa, todo molhado, não tem nenhum recurso mesmo. Além de noite aqui, a iluminação é péssima, não tem iluminação, tem só um poste aqui, mas não, para o tamanho da rua aqui não é suficiente, então a gente teve que investir bastante. A gente investiu só no acostamento aqui na entrada em torno de R$20 mil. A gente terraplanou tudo, investiu em brita, cascalho, enfim, deixar tudo bem organizado para facilitar o acesso aqui dos clientes, dos funcionários. Perigoso aqui na rua, as faixas não são bem marcadas. Tem muita gente que ultrapassa aqui, é bem perigoso quando a gente está entrando e saindo da empresa. É muita gente ultrapassando, é muito perigoso, de verdade mesmo. Até porque aqui não é uma BR, né? Aqui é uma avenida e faz parte do município. Então, até quando ela estava falando, deu para ver dois carros ultrapassando ali sem muita visibilidade. Só lembrando que ali é uma empresa, né, um empresário que está gerando imposto, que está pagando imposto, que está gerando emprego, que está sustentando família, merece pelo menos uma atenção da prefeitura, que ele não teve até agora nada. Muito obrigado, boa noite. Quero dizer que o pessoal ali do Restinga Seca pode contar comigo, os ciclistas que me incluíram no grupo ali, que nos chamaram, podem contar conosco, e o empresariado ali também. Estamos aqui, vamos levar para frente essa briga. Por hoje seria só, muito obrigado, boa noite. Obrigado, vereador Bruno. Passemos agora ao pequeno expediente. Vereador Lucas. Vereador Jean. Vereador Maurício Batalha. Pedro Figueiredo. Jair Júnior. Vereador Ivanildo. Vereador Zé Freitas. Vereador Sargento Sobrinho. Bruno Hatchman. Vereador Gerson. Vereador João Maria Chagas, David Moro, Thiago Oliveira, vereador Luiz Marim. Então, com a palavra, o vereador Jair Júnior, em seguida Osni, depois Vossa Excelência Gerson. Desculpa, Sargento Sobrinho, né? Depois o Gerson. Boa noite a todos que persistem no plenário, também quem nos assiste pelos veículos de comunicação. O vereador Chagas usou todo o tempo, não deixou a gente falar no horário do partido, mas a gente voltou aqui, vou tentar ser breve. Coligação PSD e PSC, né? É. O que me traz essa tribuna hoje é relatos da comunidade que todos os dias nos marca em comentários nas redes sociais a respeito de problemas na saúde. A gente tem problema na unidade de base de saúde, problemas na UPA, mas, sem sombra de dúvida, o principal problema hoje da saúde é o hospital infantil. Não tem um dia que alguma pessoa não relate demora no atendimento ou problemas relacionados ao hospital infantil. A gente entende que o hospital infantil é uma entidade privada, mas ela fornece um serviço público. E a prefeitura está aportando recurso para que esse serviço que deveria ser fornecido pela prefeitura seja fornecido pelo hospital infantil. E há relatos de demora aí de duas até 2 horas e meia para passar pela triagem. E até 8 horas para ser atendido. Isso realmente não pode acontecer. O secretário de saúde tem que parar de chorar
respeito que agora todo relato na imprensa chora a respeito da nova ala do hospital, parar de chorar e começar a resolver os problemas da saúde municipal, em especial do hospital infantil. É privado, mas fornece serviço público. Se fornece serviço público, está faltando médico, tem que contratar mais médico, tem que aportar mais recursos, tem que direcionar mais recursos para o hospital infantil para corrigir essa falha. E a gente nos preocupa quando fala a imprensa que esse serviço vai começar a ser fornecido lá na UPA, que também tem bastante problema. Como vai funcionar lá na UPA? Se hoje só pagando os médicos, o município só paga os médicos lá para o hospital infantil. Não sei se tem mais aporte de algum recurso. Mas só paga os médicos. E mesmo assim, o serviço fornecido, ele não está bom. Imagina quando ir para a UPA que vai ter que ter um investimento maior ainda quando for aportado lá na UPA. Então, tem problemas no hospital infantil, a gente vem cobrar da prefeitura que a prefeitura resolva, que a prefeitura aporte recurso, que a prefeitura dê uma atenção, porque ficar só chorando não é mais momento. Pegaram a gestão, quase 3 anos de gestão, a gente não vê melhoras, principalmente na saúde, a população reclama e a gente vai continuar trazendo essas demandas aqui para a tribuna. Precisamos de resposta para a saúde urgente, para ontem, não esperar na eleição prometer de novo. Precisamos para agora. Obrigado, senhor presidente. Obrigado, vereador Jair Júnior. Evanildo Pereira. Pode concluir. Obrigado. Vereador. Senhor presidente, daí não há necessidade do meu tempo ali, porque eu só vou fazer um convite para os senhores vereadores para se prepararem para o ano que vem, vereador Ivanildo. É ano de eleição, sargento Sobrinho. E aí tem o curso 7, que ele vai falar sobre as eleições, o que pode, o que não pode, o que deve se fazer, o que... E eu acho que a pessoa pública tem que saber para não embarcar em fria. Então, quem quiser se atualizar, vão lá. Eu convido a todos, porque eu vou, semana que vem, se o senhor presidente autorizar. Vou lá para me informar, para saber o que pode e o que não pode. O senhor também? A casa, Florianópolis, vereador. Florianópolis, o, é direito, o vereador Chagas já... O que é falou. Direito do vereador... Aqui vai ser concedido. Tá bom, muito obrigado. Uma boa noite. Cumprimentar a todos e a todos. Só para colocar, senhor presidente, é uma solicitação da Associação de Moradores do Bairro Caroba, né? Vai fazer um evento lá no Caroba. E ele está pedindo que a prefeitura dê assistência lá nas coisas que eles pediram lá, os ofícios, né? Para fazer limpeza em roda do campo. Porque vai ter muita gente, quase da cidade toda, vai ter muita gente de lá e de cá e vão olhar. Então, ele está pedindo, solicitando, que deve de fazer essas limpezas lá necessárias que ele pediu e cascalhar também a estrada, porque se der uma chuva domingo, então vai ficar tudo nas costas do prefeito. Então, a gente está solicitando, pediu para a gente solicitar aqui pela tribuna, a gente está solicitando, os secretários já estão com os ofícios em mão, porque a gente... recebeu esses ofícios da Associação de Moradores, então já está em mão, a gente está pedindo isso aí. Também pedindo para vocês participarem, porque a Associação de Moradores todos os anos faz o Natal da Criança, eu acho que é um dos maiores da cidade. Então participem, ajudem a Associação de Moradores do Bairro Caroba, porque é muito carente. Muito obrigado, uma boa noite. Obrigado, vereador Ivanildo. Cumprimentar o Pelé. Chegou aí também o Valdemar está cochilando lá na arquibancada. Vereador Sargento Sobrinho. Senhor presidente, senhores vereadores, plateia, meu amigo Pelé. Eu sempre digo o seguinte, Pelé, os Wolf vão dominar o mundo, acredite. Senhores vereadores, em quase findando essa participação desse humilde, então, vereador, eu fico pensando a agonia dos senhores que têm o mandato, porque a gente tem rodado e rodado muito na cidade. A gente entende
que são vários problemas que acontecem em nossa cidade, de que a administração pública ela tem que, de certa forma, elencar algumas prioridades e resolver o pequeno, o médio e a grande obra. O pequeno, vejo que os vereadores têm como também estar contribuindo, solicitando, Pelé, que é uma briga sua, inclusive agora lembrando das passarelas, que não é que o Pelé queira se aparecer com as passarelas e sim está preocupado com a vida, com as pessoas. São atos pequenos de qualquer administração, seja ela municipal, estadual, federal, que vai fazer uma diferença na vida do cidadão. E principalmente aquele menos assistido, como muito bem disse o senhor Luiz Marim, que teve não teve a sorte financeira que muitos têm. Eu sempre tenho falado que a essa hora, já se passa de 20, 30 da noite, tem criança em nosso município, em nosso estado, em nosso Brasil, passando fome. E a gente tem que estar olhando. Estamos chegando já praticamente no final do ano, começam as festas. Começamos agora com o Dia da Criança e assim vamos indo até dezembro. E que a gente assusta que sempre as pessoas vêm procurar um auxílio financeiro para promover algum evento. Eu sempre digo o seguinte, eu ajudo se for para promover o social. Se for para promover o bolso, nem me procure. Então eu fico preocupado, presidente, que aqueles que ainda têm ainda até o mandato do dia 31 de dezembro de 2020, que façam aqui bem representar o povo que menos é atendido, e menos atendido que eu digo o pobre, porque o médio se vira, o rico cada vez mais rico, e que continue o rico. Nessa mesma linha, eu queria também fazer um convite, ao qual já está programado, fiz ontem reforço, quinta-feira, dia 10, às 18 horas, vai ter aqui uma sessão sobre os conselhos de segurança, vereador Chagas, ao qual o senhor, por muitos anos, naquela região do Guarujá, ajudou muito a questão de segurança, 15 anos, se eu não me engano. As pessoas têm que ser participativo, porque a gente, enquanto cidadão, e qual eu me coloco junto, a gente é muito bom de cobrar e reclamar. Na hora de participar, muitos poucos, ou a não ser de interesse, às vezes, muitas vezes pessoal, as pessoas participam. E quando se coloca na função do poder público, seja ele como vereador ou como prefeito ou vice-prefeito, ele tem que sim lá ouvir a comunidade e, no mínimo, dizer se vai atender. E também, se não vai atender, tem que falar, não é possível nesse primeiro momento. A gente entende, Pelé, que muitas coisas é difícil. A gente vê alguns secretários declinados e preocupados, alguns diretores, gerentes, assistentes preocupados. Mas também a gente vê alguns funcionários comissionados que debocham do povo de Lages. Não vou citar nome, porque tudo que vira processo tem que depois explicar no fórum, mas a gente vê vários comissionados, vários agentes públicos que estariam ter que prestar serviço de qualidade. E muitas vezes é só o dia 30 que eles lembram da prefeitura. E isso nos deixa triste. Isso nos deixa, de certa forma, indignado, para não dizer outro nome. E respeito todo o posicionamento do vereador dessa casa, entendo a aclamação do Chagas, entendo a aclamação do Jean-Pierre, que não está aqui, mas faz a sua defesa, mas que olhe de maneira coletiva. Então, assim, ó, a gente vai aprendendo algumas coisas aqui na Casa Legislativa. Em nenhum momento ainda eu pude agradecer, já não se faz aqui presente, porque estão no gabinete trabalhando ainda, porque tem o resto da semana, e para a semana que vem, a assessora do vereador Marildo, com a qual está assessorando agora, só para concluir, a Ana Paula e a Cláudia, excelentes profissionais, comprometidas com essa casa, e acredito que outros dessa casa também. Então é nessa linha que a gente vem fazer esse manifesto. Obrigado, senhor presidente, obrigado aos vereadores. Obrigado, vereador Sargento Sobrinho, mas tem mais semana que vem, né, vereador? Mais semana que vem. Mas que espero que o senhor volte mais vezes aí. Quero cumprimentar aqui o Vone Calça Larga
Existe dois Vonilages, um é do Paraguai, não sei qual que é do Paraguai. Próximo vereador, vereador Gerson. Senhor presidente, cumprimento Vossa Excelência, cumprimento a mesa diretora, os vereadores, as pessoas que estão no plenário, nos assistem, nos veem nos meios de comunicações. Faço um cumprimento especial ao meu querido Moacir, que está aí. Somos amigos para mais de 20 anos, né, Moacir? Sempre é um prazer compartilhar da tua amizade. Seja bem-vindo a essa casa. Senhor presidente, gostaria de agradecer ao vereador Bruno também pela luta na Juscelino Kubitschek. Como tenho dito já nessa tribuna, vereador Maurício Batalha, e também como pratico bastante o ciclismo, Moacir, tivemos já alguns projetos, já desde a legislatura passada, e não conseguimos que fossem realizados, mas nessa também enviamos algumas emendas a alguns deputados, não conseguimos o recurso, mas, de fato, o prefeito agora, o ano retrasado, entendeu que nós precisaríamos melhorar aquela avenida, Avenida Juscelino Kubitschek, saindo da Camões até o trevo da 116, que dá um total de 5 mil. Já fizemos o projeto, inclusive, o projeto já está pronto. Essa semana, provavelmente, se melhorar o tempo, se não chover essa semana, provavelmente, o pessoal da infraestrutura vai estar fazendo a medição para a ciclovia do Acesso Norte, que se refere a 5 km, 231 metros, onde já fizemos a medição via projeto. O prefeito entendeu que é bastante importante essa mobilidade. Todos os meus colegas ciclistas passam e passamos por aquela avenida por muito tempo, e ela é extremamente perigosa. Sem falar, naturalmente, da iluminação, né, de todo o outro processo que precisamos melhorar na via. Então, de fato, como também luto na sua causa dos animais, acho importante isso, se a gente se unir, mas esse projeto da ciclovia, de fato, ele já está sendo medido, como foi medido e já está sendo feito o Aldax, que a gente fala, Maurício, ali entre a ponte do abaixo do industrial até a habitação, ali vai ser feito a ciclovia, um circuito de ida e volta de 1,70 m para cada lado. Lá, especificamente, no acesso norte, na Avenida Juscelino Kubitschek, nós projetamos 3 metros de ciclovia. Será do lado esquerdo, com duas vias. Foi o projeto mais econômico que conseguimos no momento. O certo e o bom seria se tivéssemos acostamentos dos dois lados, mas não conseguimos, só inicialmente do lado. Acho que tu vai falar que esse projeto nós fizemos na legislatura passada, né, vereador Maurício? E conseguimos resgatá-lo agora. De fato, eu ia citar isso no final, mas já lhe passo uma parte. Mas então, vereador Bruno, é importante isso. E com certeza essa semana a gente já está fazendo essa medição, será do lado esquerdo, de quem vai da Camões a 116, será do lado esquerdo uma ciclovia com faixa de duas mãos, né, ida e mão dupla, né, e então essa semana provavelmente será já feita a medição. E essa ciclovia, temos as outras coisas a fazer, naturalmente, iluminação, recuo dos ônibus, isso não sei se será feito nesse primeiro momento, mas a ciclovia, a pintura e a revitalização daquela área provavelmente será feito. Lhe passo uma parte, vereador Maurício. O senhor sempre batalhando pela essa questão das ciclovias, né, desde a gestão passada, o vereador Bruno enganjando, fortalece a ideia. Uma das primeiras indicações, primeiros encaminhamentos que eu fiz nessa casa, vereador Gerson, foi das ciclovias e principalmente a integração das ciclovias. Não adianta a gente ter uma ciclovia e ela terminar e o ciclista não ter para onde seguir, vereador Vone. Então, foi um dos primeiros projetos e eu sei a incansável luta que o senhor tem desde a gestão passada já, né, e a qual a gente sempre aderiu, as placas de 1,5 m de afastamento do veículo e do ciclista. Então, só vim reforçar que eu acho que temos que investir mais nessa área. Né? Já debatemos, pode ficar, vereador, já debatemos bastante sobre essa ligação, né? Mas como a nossa cidade, infelizmente, não foi projetada, né? Então a gente tem essa dificuldade. Comentei outro dia que estive em Abdom Batista, o meu filho corria lá de motocross,
e acabei indo lá em Abdão Batista e me surpreendeu a cidade, porque fazia anos que eu não ia. Todas as ruas asfaltadas têm ciclovia. Todas. Mas a cidade, né, naturalmente, um pouco menor. Tem que buscar alternativas para que a gente consiga. Exatamente. Né? Mas acho parabéns, vereador Bruno, parabéns, senhor, também pela sua luta incansável aí, vereador Jair. Só para concluir, senhor presidente, eu acho importante que a gente tenha isso e, naturalmente, nos projetos de ruas, as que são possíveis, a gente tem conversado com o prefeito, tem conversado com o secretário para que se inclua a ciclovia. Algumas não são, infelizmente, possíveis, né, por causa do recurso. A gente sabe que o recurso é escasso, então ou faz a rua inteira, ou faz a rua até uma parte para fazer a ciclovia, ou faz a rua inteira e não faz a ciclovia. Infelizmente, a gente tem essa dificuldade do recurso, mas as que podem serão feitas. Obrigado, vereador Gerson. Quero agradecer as pessoas que ainda permanecem no plenário, as pessoas que nos acompanham pelas redes sociais. Nada mais havendo, nós encerramos e convidamos os vereadores para o dia 14, às 18 horas, nesta casa de novo. Uma boa noite a todos.